Gabigol o quê? Gabigol e Hulk? Não, que porra, nenhuma corta nada, irmão. Tá o Sozinha. Áudio já tá valendo? Souza, pode falar. Não querendo interromper seu. Já tá tudo valendo. Ó, já tá tudo valendo, hein? Já? Que o convidado de hoje é meu parceiro, Souza. Souza, eu queria saber quem jogou mais. Ah, Souza, não interrompa no seu raciocínio. Não perca seu raciocínio, não perca. Não perca. O que você quer saber? Fala. Neto, um beijão pra você, irmão. Logo vai estar. Não dá pra vir de segunda, que ele tem lá o baita amigo, né? Dá pra ver, dá pra ver. Ele que fica dando miguezinho, muito estrela. Ele tá muito estrela. Não, dá pra ele vir sim, dá pra ele vir. Dá, dá. É, mas ele pode botar alguém lá, pô, e vir aqui. Ele manda lá, irmão. Mas aí é o cala-boca mesmo, sim. É, pô. É, você tá lá, você sabe. Ó, vamos aqui apresentar nosso convidado hoje do Reis da Resenha. É mais um cara que é da resenha. É parceiro nordestino, que nem velho Vamp. Alagoano. Alagoano. Eita. E agora tá no Donos da Bola, filho. Tá lá, é legal isso aí, ó. Ex-jogadores, tudo empregado, a gente tomando cala-boca aqui na PAN, quietinho no Ninho, já quase 8 anos. Souza, Veloso, Neto, que tinha mais? Edmundo foi embora agora. Foi, lá. Edmundo, tá o Edilson, foi, o Assunção agora foi Assunção, contratado. Aí a gente tem vários no, na Pliplinha, onde ele ficou um tempinho, mas depois fez merda, os caras derrubou. Tem um monte na ESPN, como é, na ESPN, mas não, é... Grupo Disney. Grupo Disney. É, na Record tem também o Miller. Você tá vendo que aqui é alto nível, né, irmão? Tá louco, irmão. É Lelis Trattoria Bela Sintra. Sintra, não é. Você tem brusquetinha, você tem mussarela de búfala. O que é isso? É um queijo, irmão. Você tá vendo que é queijo? Pô, mas queijo que eu conheço é de outro jeito, pô. Mas aqui é outro nível. Ah, aqui é cantina italiana, é outra parada. Já vamos perguntar logo, como é que é trabalhar com o Neto, irmão? Fala sério. Cara. Porque repercute em tudo que é lugar. Às vezes, quando o nego quer xingar o Neto, vai em você? Vai, porra, vai. Souza. Sempre respinga. Sempre respinga. Mas, assim, eu costumo dizer assim, que o Neto, até vinha falando sobre isso hoje, né? E o exemplo disso também são vocês dois. Né? O futebol ficou tão chato. Tão chato que quando se foge... Não, bebo não, bebo não. Eu quero um suco ou um refri, uma coca. Quando se foge um pouquinho disso, você acaba fazendo sucesso. Porque o cara não quer mais saber, eu brinco, né, de 4-4-2, ele quer saber da gíria do futebol na resenha, nessa resenha. É o que chama, e o Neto é isso, e você tem que saber conviver com ele, porque ele é, todo mundo me pergunta assim, o Neto é aquilo? Eu falo, cara, ele é mais doido do que aquilo que vocês vê na televisão. Porque tem dia que ele chega, tem um doido que é 13, ele tem dia que ele chega 14, 15, mas entendeu? Mas é um cara do bem, ajuda todo mundo. Mas só que tem um coração, irmão. Todos nós aqui amamos o Neto. Eu sou muito amigo do Neto, o Vamp é muito amigo do Neto, o Souza... Porque às vezes o Neto faz um personagem e as pessoas falam, pô, o Neto deve ser mó marra. Nada. O Neto nada é daquilo. Muito gente boa. Ajuda muita gente também, é um cara... Não, olha, tem que todos nós, temos, ser humano, temos nossos estalos, né? Mas assim, como pessoa mesmo e... É um programa de esporte assim, cara, que a gente tá no mesmo horário, mas quando eu chego em casa, reprisa, eu vejo. Não é não, Souza? Não perca seu raciocínio. Mas eu já espera perdi. Um pouquinho, Souza. Fala, Souza! A gente tá falando, ele diz, não perca seu raciocínio, já perdi. Aí ele fala, eu falei, não sei o que eu tô falando mais, eu já perdi. Só ele fala. É. E aí você fala, pô, Neto, só você que fala, o programa é meu. É. Sou eu que tenho que falar. É. Não é não, Veloso? Veloso é. É. Qual foi a situação mais assim... Que algum jogador te procurou, pô, Souza, o Neto, caramba, o Neto tá me atacando, Souza. Teve alguma já que o cara... Não. Que ele de boleiro, fala... boleiro de gato. É, ele fala o que ele tem que falar, né? Teve um caso, assim, que eu tava em um lugar e tava o Volpi, o goleiro de São Paulo, né? E aí um amigo meu disse pra mim, cara, vamos lá dar um abraço nele. Eu falei, Deus me livre. Porque foi bem na época que a gente tava criticando ele bastante, né? E aí a situação difícil é essa, né? Porque às vezes é um programa que fala... O Neto fala aquilo que ele pensa. E tem uns prós, né? E também tem uns contras. Vocês têm que saber lidar com essa situação. Então, ainda ninguém veio falar comigo. A única coisa que, quando alguém me vê, a pergunta de todo mundo é, cara, você vai pro céu? Como é que você aguenta o Neto? E eu sempre respondo, digo assim, ó, toda vez que eu vou pro programa, eu penso nos boletos, entendeu? E aí dá pra gente... Não, não, a gente tem que ir. Viu todo mundo teus boletos? Ele ainda vai vir aqui. Ele me prometeu que ele um dia vai fazer o Reis da Resenha com a gente. O Neto. Aí vai ser histórico. Imagina, Neto. Aqui, Vamp. O que não, que é não vai sair? Você acredita? A gente faz muito evento junto, né? Por exemplo, assim...
E é engraçado que ele tem a mesma coisa no palco que fazendo evento. Quando cara, eu pedi suco perto do Vampeta. E eu lembro, toda vez que eu pedi um suco agora, eu lembro da história dele com o Kaká e com o Júlio Batista, entendeu? O que que foi? Quando ele passou, quando ele foi jogar um clássico, né? Ele passou e ele foi tomar uma cerveja e ele viu o Kaká e o Júlio Batista tomando sorvete. Final do Campeonato Paulista, Kaká e Júlio Batista tomando sorvete ali na Avenida Sumaré, tinha uma sorveteria da Parmalat. E eu na sexta-feira, eu digo, não é possível. Passei com as 3 garrafas de vinho já, indo pra concentração. Eu digo, aí voltei com o carro, falei, não, ó, vocês não vão ganhar o jogo domingo assim, não. Tomando sorvete, calma, Pedro. Se fuder. Ou seja, você no vinho, ó, e os caras no sorvetinho, suquinho. Deixa eu falar aqui, ó, tem muita gente aí, até amigos mesmo, próximo nosso, pensa que o Souza é inimigo, ó. A vez que quer contratar nós dois, a gente faz um monte de evento. Tá louco. Não, mas não corre, não. Não corre, que corre, não. Quando que não, vocês que a gente eram jogadores, vocês tretaram, sim. Aí. E eu quero saber qual foi essa treta. A turma do mimimi que não sabe fazer com ele. Vou te falar, amigo, eu vou te falar uma palavra. Treta na época do jogo. Eu vou contar aqui agora e o Souza vai dizer se é mentira, uma vírgula ou não. Ó. O Souza jogava no São Paulo, jogava no Corinthians. O Souza morava num apartamento, um flat meu, que ninguém sabe. Ele alugava o teu flat? De frente na rua hoje, do é uma palestra, né? Na Rua Turiaçu. A gente jogava de folga, a gente jogava bola toda segunda-feira com um monte de amigo. O cara que corta o cabelo do Souza até hoje, não corta mais o meu, que eu tô em outro lado. Ficava... A gente andava na loja de carro, sempre junto. Mas na hora que o jogo ia pro pau, as entrevistas, era Souza de um lado e eu do outro. Até que um dia ele falou, porra, eu falei, Otário, você tem uma irmã bonita? Que a minha irmã é que pega mais... Pega mais moleque que eu, minha irmã. Ela é que foda. Que isso, cara? Ela é ligeira, viu? Tua irmã, a Missy? A Missy Lane. Você conhece, você sabe? Eu conheço. Um dia eu cheguei em casa, eu vou contar um pouquinho. Você não conhece, lembra dela, não conhece. Pega até uma mulher que você é muito mais. Cheguei em casa vindo da Holanda, muito galera. Mais. Aquela ali, né? Aquela câmera ali é a minha, né? Daqui abre pra todo mundo, né? Chego em casa vindo da Holanda. Passar o final de ano, porque lá para o campeonato, né? Por causa do frio. E eu lembro que eu saí de casa com 14 anos e ia ver minha mãe, meus irmãos, tudo. Minha irmã namorava um cara chamado Pedro. Ele tinha um barco de pesca. Tinha aquele negócio de pedir pra namorar na porta, né? Eu chegava em casa, Pedro lá, namorando com minha irmã. Ele tinha um time chamado Papa Bomba. Ela namorava esse cara aí. Eu sou vendido pra Holanda. Venho da Holanda. Tô em casa. Aí minha mãe fez o almoço, né? Antes do Natal, tá eu, minha irmã. Que eu achava que era minha irmã, que é meu irmão. Eu, minha irmã. Ele é ridículo. Eu, minha irmã, meu irmão e minha mãe. Aí a mãe falou... E o Pedro? Não, é só o Pedro. Aí eu melhorei já um pouquinho de vida, já fui para outro bairro. Aí minha mãe falou, tem uma novidade para te contar. Eu falei, fala Marlene. O nome da minha mãe é Marlene. Eu achei que tinha botado 3 filhos do mundo, 2 homens e uma mulher. E eu tô chutando, né? Eu botei 3 homens. E o mais retado é o do meio, que é ela. Eu sou mais velho, tenho caçula. Eu digo, mãe, eu não tô entendendo nada. Sua irmã agora não para de trazer moleque de casa. É um pega-pega do caralho, todo mundo se chupando. Aí eu falei assim... Que loucura, cara. Eu falei assim... Não, mãe, eu não tô entendendo. Mas a Missilene não morava... Não, deve, Missilene não morava com o Pedro? Deve ter tido decepção com rola, que agora ela só quer mulher. Só quer mulher. Aí minha irmã fez assim... Se a senhora soubesse como é bom... Eu não quero mais almoçar, não. Se a senhora soubesse como é bom ter outra mulher... Não estaria 3 filhos escutando merda aqui na mesa e foi embora. É essa que é meu irmão e daí em diante... É a Missy. Tem um currículo maior do que nós. E você conhece. Não fale por mim, irmão. Tem um currículo maior que o teu. Tu pegou uma que deu escândalo, pegou uma lá que deu escândalo. Esse cara é brabo, cara. Tem uma só, você tem só pra vir nesse currículo aí. Então, eu assim, vi esse vídeo, hein? Ó, um beijo. Você percebeu a arte dele... De correr de um assunto. Não, de correr eu não. Eu perguntei qual era a treta de vocês. Não, porque a gente faz negócio. Ele falou da Missy. Ó, encontrei o Souza aqui. Agora a gente faz negócio, a gente faz um monte de evento. O Benjamin, que é amigo nosso lá do... Benjamin Bach, isso. Não, Benjamin Bach não. Benjamin do SBT. O Bach é outro. Ah, não conheço outro Benjamin. William Vaque, é Benjamin Bach. Confundi com o William Vaque. Meu Deus do céu. Benjamin Bach, o Benjamin agora foi me contratar essa semana para eu e o Souza. Falei, vem cá, velho. Quero levar o Souza, vocês dois são tretados. Você é maluco, arruma logo aí que eu e o Souza... Tá correndo atrás da moeda pra caramba, cheio de boleto. Cheio de boleto. Leva nós dois, irmão. Então, Souza, já que ele corre, ele vai pra tudo que é assunto, qual era a treta tua com o Vampeta, que vocês tretavam na época de futebol? Cara, a gente... Se eu sou conhecido hoje também, é graças ao Vampeta. Os pegas que a gente tinha junto, entendeu? Porque
apesar dele defender o Corinthians na época e eu defender o São Paulo, a gente se dava muito bem, jogava bola. A gente estava voltando de lesão de cruzado junto, né? Toda segunda-feira a gente jogava bola. Só que assim, quando a gente ia defender os times, a gente falava um monte de coisa, entendeu? Mas o quê? Pra promover o... Eu digo... Uma vez você tá falando, ó, velho, porra, a gente é amigo, pegou pesado, cara. Eu digo, foi mal. Foi o dia que ele falou da minha irmã. Eu liguei pra ele, falei, pô, irmão, aí porra, tu passou do limite, é família, pô. Aí fala de novo, diga, ele falou, você tem uma irmã, hein? Eu pego a irmã também, ele falou, porra, aí não, é família, pô. Mas você falou isso pra mídia? Ele falou pra mídia? Falou. Mas por quê? Qual era a situação? Não, era um clássico, foi véspera de um clássico. Era véspera de um clássico, e assim... A imprensa era fogo, né? Os caras isqueirinhos. Aí ia nele primeiro, ia em mim primeiro. E aí um de nós dois deixava a bola quicando. E aí ele... Mas assim, eu agradeço muito. Eu até estava pensando, antes mesmo de ser convidado para estar com vocês aqui, o quanto isso fez bem para minha carreira, né? Fui um cara que ganhei bastante coisa no futebol, graças a Deus. Mas essa treta com o Vampeta... Quem me conhece hoje ou quem me vê ou quem vê o Vampeta e pergunta sempre isso, né? Aquela treta de vocês era sério. Falava, cara, quando tinha clássico, a gente, o bicho pegava. Mas quando não tinha, a gente frequentava os mesmos, pessoal, os que mesmos agora, lugares. Que eu não quero saber, vocês frequentavam os mesmos lugares. Agora, quando era os clássico... Os mesmos amigos. Mas quando era clássico, a treta era séria, não, ou era mais armação mesmo? Você acha que o senhor vai vestir a camisa do São Paulo, eu vou vestir a camisa do Corinthians, porque a gente é amigo. Aí ele, não, passa por mim aqui, faz o gol lá, que a gente é amigo. Não tinha isso. Deixa eu fazer uma jogada na nada. Não, mas eu precisava falar da irmã dele na mídia. Isso que foi pesado. Foi pesado, entendeu? O afrodescendente baiano, de origem indiana, radicalizado no Marrocos, era pegador, mas não precisava falar da irmã do Pô. Aí ele azarou tua irmã pra mídia, falou, ó, pega tua irmã, foi isso. Minha irmã fraca pra caramba também, ele ia se arrebentar todinho, entendeu? Mas ele só pega fraca. É mesmo? Não. Então é bem o estilo dele, então. Pô. Tô voando, agora que eu não concentro, só tenho que vir na Pan comentar, vim de segunda-feira aqui gravar no Leles, da troteria da Bela Cinta, não é? Não, que porra, é É trato o quê? Como é tratoria, né? Sei lá, latroteria. Como é, pai? Tratoria Bela Cinta. Tratoria, Leles Tratoria Bela Cinta. É, eu falei latrotoria, né? É, mas você falou em espanhol e italiano, entendeu? Eu sou da Thalia. Falei, ó, vai, cai pra dentro. Esquece o miojo, aqui é diferente. E aí, qual foi a tua resposta pra ele, quando ele falou da tua irmã? Eu não lembro qual que foi a minha resposta na época, né? Mas você deu. Ah, eu dei. Nordestino, a gente é nordestino, a gente não leva desaforo pra casa, né? A gente não leva desaforo pra casa. Vamos supor que seja a temporada de 2006, quase 16 anos, né, cara? É, mas hoje, todas as vezes, ainda hoje, repercute muito a nossa história que a gente teve junto. Sempre antes de clássico vocês tretavam. É, porque assim, ó. Quando se fala de resenha hoje, de futebol, a galera sempre vai dizer, ó, cara, que tempo bom era aquele tempo do Souza, o Vampeta, do Sheik, o fulano. E se perdeu um pouco muito hoje, né? O Edilson, do Paulo Nunes. A gente tava falando sobre hoje a questão. Cara, e tem que ter essa brincadeira sadia dentro da... Principalmente dentro da internet hoje, né? Um tirando sarro do outro, né? Um querendo... Porque assim, o futebol, esse futebol ficou muito chato. Obrigado. O mundo hoje tá muito chato. Não, obrigado. Politicamente correto hoje, tá acabando com muita coisa. Você tem que saber o que você tem que falar, porque senão você é cancelado. A gente vive num mundo hoje que a gente se policia muito. Esse futebol tá muito chato. E futebol não é pra se policiar. Não é, futebol é pra você zoar. Saiu uma treta hoje, a gente tá aqui no programa ao vivo e vai ao ar aos domingos, né, pai? É, domingo. Não vamos errar, né, galera? Domingo, vai de novo lá, quem não viu aqui. Saiu uma treta hoje de Gabigol e Hulk. Duas caras de seleção muito bem resolvido financeiramente, vencedores naquilo que faz. Ficou. Nós éramos pela imprensa. Pau aqui, ó. Não é tweetando, não. Mandando pro Facebook, não. O dos caras foi postagem, né? O deles um é postagem. Postou e o outro repostou. Você quer apostar no final de tudo? Eles vão se enfrentar agora no Campeonato Brasileiro, pode se enfrentar na Copa do Brasil. Libertadores. Até mesmo na Libertadores. Mas antes disso, quer apostar que vai ter uma ligação de um pro outro? Pô, tá maluco? Eu não falei aquilo pra você, não. Assim, o Gabigol, pô, eu postei que... Se acha, eu acho que esse não é o estilo do Gabigol. Tem, eu acho o Gabigol meio marra, tem, o Hulk não. Tem, são dois jogadores. O Hulk tem. É super gente boa. Tem. O Gabigol é marra, tem, eu não isso. sei se ele vai ligar pro Hulk pra falar. Você quer apostar? Eu quero apostar. Nós estamos trabalhando aqui, graças a Deus, RH, segura nós pelo menos
Não é pra mandar a gente embora, pelo menos no Flamengo e Palmeiras e Atlético. Ou vice-versa, pra gente ver a entrada em campo como vai ser. Se você vai ver se eles dois não vão se abraçar e se cumprimentar. Agora, quem tem e razão? E na semana do jogo vai ser legal. A gente chama. Aí, trouxe conteúdo. É lógico, isso é mais um elemento. É mais um elemento. O futebol ficou muito chato, sabe? As coisas, a vida, você não tem que, tem que saber o que você eu fala. Eu vou olhar até a data do brasileiro, cara, quando eles se enfrentam aqui. Ó. Vem aí quando eles se enfrentam. Você tem que falar aquilo que você tem vontade. Claro, sem ofender ninguém, sem passar por cima de ninguém, mas... Cara, eu vi hoje uma declaração do Abel falando que Olé, cara, desde futebol é futebol. Isso existe Olé, irmão. Esse não não tem... queira, tipo, querer mudar. Esse do mundo. Ah, não dá, não, irmão. Não, e numa rivalidade. Não. Palmeiras e Corinthians. Irmão. O Palmeiras ganhou de 3-0. Depois que ele ganhou. 3-0. Jogar pra torcida, que esse samaritano demais, né? Jogar pra imprensa, pra todo mundo. Samaritano demais. Quer mudar o futebol, quer mudar a cultura do nosso país. Pô, a gente paga o ingresso pra tirar onda do outro mesmo, pô. Não é não sem ofender ninguém. Né? Isso aqui não vai mudar. Ah, não, o respeito é você ir lá e tirar onda mesmo. Você tem outra, que tirar onda. O Hulk tá certo em responder também. Com o Gabigol tá certo. O Gabigol não deu a cutucada no Hulk. Uhum. Foi na arbitragem. Porque o Gabigol fala, se fosse eu que tivesse dado esse pontapé, eu era suspenso por 25 jogos, ia pra delegacia... Ia ser expulso, ele não tá muito errado, não. Isso é verdade. Ele não tá muito errado. Mas eu, ó, o histórico do Hulk e do Gabigol enchendo o saco dos árbitros, o Gabigol Gabigol passa 90 minutos enchendo o saco dos caras. Dá um intervalo do jogo, ele sai reclamando. Sai reclamando, Ele já tem um histórico. O Hulk tem razão no que ele falou, na opinião de vocês? O Hulk é nordestino que nem vocês, como você falou, ele não leva desaforo. Ele tem razão? Cara, se ele se sentiu ofendido, assim, ó... Tem o trabalho hoje de muita gente, é muito mais rápido hoje chegar essas informações. Às vezes chega de uma maneira, alguém, eu já participei... Você é assessor de imprensa, aqui também dá os caras que... Irmão, olha, eu participei uma vez de uma resenha dentro do São Paulo. A gente perdeu um jogo, acho que foi pro São Caetano. E aí, cara, o Fabão, ele foi na mesa redonda depois desse jogo. E o Fabrício Cavalho tinha feito 3 gols na frente dele, em cima do Fabão. E aí o Rogério chegou nele e disse assim, cara, fala que tu é assessor de imprensa quando for assim, não vai lá dar entrevista depois do jogo e tal. Os caras ficou, porque... Que Rogério, o Ceni? O Ceni, o Chico Lang tava com um saco de pipoca, chamando o time de pipoqueiro e tal. E o Rogério deu um conselho, foi um isqueirinho lá e disse pra ele assim, Fabão, ele te chamou de burro, pô. E aí, irmão? Já viu, deu um labafero aquele negócio lá, deu uma reunião com todo mundo. Fabão achei querendo... até paixão, desculpa. Desculpa, meu senhor, não pega só raciocínio. Não pega mais raciocínio, estou acostumado. 13 de 13ª rodada, não tem a data. 13ª rodada, e o jogo tá é minha, ainda. O jogo é minha, nós já estamos indo para quarta. Estamos indo para quarta, faltam 10 rodadas ainda. Jogo em Minas, lá em Belo Horizonte. Então. E a rivalidade que já tem os dois, né? Isso vai pegar. Cara, assim. É aquele negócio... O trabalho das pessoas hoje é sempre criar um isqueirinho, sabe? Botar fogo no negócio. Mas a gente já tem algo para falar durante esse clássico. Isso é bom, promove o futebol, promove o esporte, né? Traz alegria, cria uma rivalidade sadia, né? Porque quando se fala em rivalidade hoje, a gente acha que é um que vai sair no tapa com o outro. Não existe. E aí são marginais. Chatice vão... também é absurda. Rivalidade é isso, tem que zoar. Tem que zoar, irmão. Se garanta. Por que tem a rivalidade? O Vampeta, quando ele falava do lado do Corinthians, ele se garantia. Quando eu falava, eu tirei. Ó, eu tive rixa, bate-boca pelas redes sociais, não, mas pela imprensa. Era imprensa, era imprensa. Com o Vampeta, com o Tevez. Mas querendo, o Tevez chegou um dia pra mim e disse: eu não conheço quem é Souza. E aí eu ganhei o jogo, ganhei o cavalo e botei o nome do meu cavalo de Tevez. Eu tirava onda. Era o Juvenal, sabe essa história? Era o Juvenal. Não, não sabia. Não, o Juvenal gostava de dar presente. Né? Ele me deu um cavalo. Foi o pior presente que eu ganhei na minha vida. Por quê? Porque o cavalo ficou 3 dias em Campo do Jordão. Quando eu cheguei lá, tava devendo R$3.000. Eu perguntei ao Turibo se ele tinha botado... O que ele comia? E se ele tinha colocado o cavalo no quarto de hotel, entendeu? Falei, foi o pior presente que eu tive, mas... Ele te deu o cavalo por quê? Porque você ganhou do Corinthians? A gente ganhou o clássico. Aí, e aí ele te deu o cavalo. Ele me deu o pior cavalo que tinha, eu tenho certeza disso. Eu passei uma vergonha no leilão. Nada! Eu só peguei um dinheiro no cavalo, porque o cavalo saiu no jornal, no lance, na época. Ficou famoso, e deu o nome de Tevez. Ficou famoso, botei o nome de Tevez. Mas assim,
Quando eu cheguei no leilão, que eu vi os outros cavalos, e eu vi o meu entrou assim, ó. Cabeça abaixo, outros cavalos. Parecia um jegue. É, parecia um jeguinho assim, ó. Eu levei sorte que eu peguei uns 10 conto nele ainda parcelado, né? O cara me deu 10 de mil nele ainda. Ou seja, você vendeu o Tevez. Uma vendi. Grande negociação, irmão. Tomei uma multa, né? Eu ganhei, eu ainda devi 3 mil, que eu tive que pagar, dos 3 dias que ele ficou em Campo do Jordão. Tomei uma multa de R$800 do prédio, porque eu deixei o cavalo passar a noite no prédio. Você botou o cavalo no prédio? Claro que eu... Aonde que você botou? Na garagem? Na garagem, eu amarrei no para-choque do carro e deixei lá. E tomei uma multa. O síndico me ligou e falou assim, pô, só tem um cavalo lá. Eu falei, sim, e daí? Você tá na terceira maior metrópole do mundo, botou um cavalo dentro da garagem. Eu botei, aí ele perguntou pra mim, pô, mas não pode? Eu falei, como não pode? Tá na minha vaga, eu tenho 2 vagas, eu só uso uma. Amarrei e deixei ele na... Tomei uma multa de 800 conto. Ô, você já tem... Então saiu um prejuízo de 3.800. É, tomei um prejuízo de 3.800, mas ganhei um dinheiro, parceladinho, mas... E o Tevez soube que você deu esse nome do cavalo de Tevez? Oh, saiu em todo lugar, saiu em todo lugar. Imagina se é hoje, cara, que essas discussões tudo aí, que nem você falou... E eu falar, tem de respeito ao animal. Essa hoje dia... assim, que nem o Romário falou naquele jogo lá, pra bater o pênalti no Vasco. Ah, o rei aí o Romário, o Edmundo... Ah, o rei aí, ó, não quero dizer... O rei, o príncipe e o bobo. Uhum. Isso tudo era tudo ao vivo via TV, não era via rede social. Pô, ele mandou pro Pelé, Nada contra a rede social, que a gente consegue várias coisas assim, mas imagina lá atrás... O que a gente fazia, a repercussão que não... Você é louco. E outra, tem que dar repercussão. Aí também falam, a mídia é sensacionalista. Não. Explorando, tem que explorar, pô. São os dois maiores nomes do futebol brasileiro hoje. Brigando. Porra, um cutucando o outro. Quer que a mídia ignore? Daqui a um mês e meio, até a 13ª rodada, leva umas 4 semanas, 2 jogos. Mais um mês aí, você vai ver na semana do jogo e vai ser em Minas. E todo mundo vai recuperar isso. Vai. Não, e já tem aquele negócio que o Atlético Mineiro, no último Campeonato Brasileiro, foi beneficiado com vários pênaltis. O Flamengo foi vice, aquilo tudo. E esse lance do Hulk foi beneficiado também. Então vai ter o Hulk dá um pontapé e não é expulso. E fora lá o que pode acontecer com o jogador do Flamengo sendo expulso. Olha a pressão que meteu na arbitragem também. Caíram 10 hoje. Foram demitidos 10 da comissão de arbitragem da CBF hoje. Mas não árbitro de campo assim. Não. Que trabalha em... É, a galera que tá ao redor. Deixa eu fazer uma pergunta pro Souza aqui, que o Souza é resenha pra caramba também. Mas, viu? Ó, só deixa eu falar dessa treta, pra ver o que vocês acham. O Gabigol postou o seguinte. É. Cartão vermelho. É que falar, não imagina se fosse o Gabigol. Aí o Gabigol postou. Eu ia levar cartão vermelho, 25 jogos de suspensão e direto pra delegacia por agressão. KKK. Matéria em todos os portais esportivos e um programa só para falar sobre isso. E pronto, ganharam o Ibope. Ou seja, ele criticou a arbitragem e a mídia. Que ele fala que explora muito ele para ganhar o Ibope, ganhar audiência. Aí o Hulk vem e fala. Quando congela a imagem, ele postou. O Hulk postou esse comentário do Gabigol e um comentário dele embaixo. Quando congela a imagem, o ângulo pode parecer mais do que é realmente. Falta clara, e na minha opinião, do árbitro e do VAR, foi lance para amarelo. Na opinião árbitro, de ninguém. O árbitro acabou de ser árbitro FIFA agora, irmão do Yuto, que... Sim. Que pode ir pra Copa do Mundo junto com o Klaus, né? Pior foi o Paulo César de Oliveira falando na televisão que merecia amarelo mesmo. Isso para mim foi o pior de tudo. Mas teve um lance desse, agora no jogo do São Paulo, também. Teve, mas esse amarelo, mas esse foi pior. Porque o do São Paulo, a gente até debateu, o do São Paulo a bola tava em jogo. A bola tava embaixo do Caleri quando o Realpe... Dá um bicão. Toma amarelo aí, né? Toma amarelo, O do Hulk, ele nem vai na bola. A bola já tá lá na frente, ele chuta o jogador. É diferente. É, mas o Vampeta sabe que assim, ó, o Realpe ali, apesar da bola estar embaixo, ele não mirou a bola, ele não visou a bola. Ele dá um bicão ele no Caleri ali. Ele já tava tretado, eu fiz o jogo, eles já estavam tretados o jogo todo, entendeu? E ali foi uma oportunidade do Real para fazer chegada. O Rodrigo zagueiro, ex-zagueiro, ele falou isso no programa ontem. O Rodrigo ele falou, isso era a oportunidade que qualquer zagueiro para dar um picão no cara ali e a bola tá no meio. Esse daí era maldoso assim demais, velho. Atrasava a passada. Você é louco, esse cara era um assassino, velho. Assassino. O Rodrigo, assassino. E ele jogou contigo. Jogou. Rapaz, ele batia em todo... Ele só não batia no Luiz Fabiano. Que são amigos. É. Não era bobo também, né? Tá batendo no Luiz Fabiano. Eu vi esse cara dar um carrinho no shake. Fluminense Grêmio. Cara, um assassino. Ele atrasou a passada, velho. Tirou o shake do jogo. Mau elemento esse Rodrigo. Meu parceiro, mas pensa no mau elemento, velho.
Batia mesmo. Você é louco, mais do que pechena de cego. E aí o Hulk mete essa pra fechar, Vamp. O Hulk mete. Meu foco é aparecer pra mídia dando o meu melhor dentro de campo e ajudando minha equipe. E não pegar embalo em alguém que tem muito mais moral que eu em nível mundial pra aparecer. Aí ele deu uma cutucada no Gabigol. Assim, ó, o pessoal pega muito no pé do Gabigol, né? E com o Rico, ó, você fazer sucesso no seu país, onde tem 220 milhões de habitantes, pai do futebol, 5 vezes pentacampeão do mundo, parece que você fazer sucesso no Flamengo não vale nada. Isso aí o Hulk quis dizer assim, a minha carreira internacional... É maior que a sua, mas né? Mas só que o Gabigol, ele foi para Inter de Milão, tudo bem. Deu certo ou não deu, mas por que ele foi parar na Inter de Milão? Alguma coisa ele fez. Fez. Aqui. O Hulk, por que você é contratado pelo Porto? Alguma coisa. O Hulk ainda vai na base, porque o Hulk começou lá no Vitória. O Hulk ainda foi novinho, assim, ter muito sucesso no país. O Gabigol já tinha quando é vendido. Foi para Inter, passou no Benfica e tal. Quando você joga num clube como no Flamengo, é tudo saber você colocar. O Neto outro dia teve, a gente começou o programa falando do Neto. O Neto teve uma discussão com Douglas Luiz. Com Aston Villa. Aston Villa. Então eu vejo assim, não falando sério mesmo assim, eu vejo o Flamengo, o Corinthians, o São Paulo, cara. É porque a moeda é diferente lá, é euro, é mais dinheiro. Mas o que que o Flamengo, que um Corinthians, um Palmeiras, deve para um Aston Ham, Aston Villa? A gente valoriza muito o que é de fora. Uma Florentina. A gente vive num país de 220 milhões de habitantes, são times gigantes, que tem 40, 30 milhões, 20 milhões, 15 milhões de seguidores, de torcedores. O problema é o poder aquisitivo. Só a moeda que a nossa vale, pra gente ter uma dos caras, tem que ter 6 no bolso. 6 por 1, 7 por 1. Eu não vejo. Então, assim, o Gabigol, sucesso absoluto no Flamengo. Pra mim, ele é mais do que muitos caras que... Por exemplo, eu vou falar nada contra. O cara que joga no Everton, que joga no Las Palmas. O Hulk. Vamos entrar na polêmica. O Hulk. O Hulk brilhou no Porto e no Zenit. Também não é uma carreira internacional brilhante. É porque o Hulk tem o seguinte também. Ele optou pelo lado financeiro. É. Ele foi pro mercado que pagava mais. O Hulk poderia... Ele teve chance de poder jogar no futebol inglês, na Itália, tudo. Quando você opta para ir para um Zenit, pro leste da Europa, o senhor jogou na Europa também... esses caras que vão pro leste da Europa é mais a parte financeira. O Willian que tá no Corinthians. Só que depois esses caras dão um grão de dinheiro, aí o Willian optou, não, agora eu vou voltar pra Inglaterra. Já bem, né, foi pra Rússia. O Hulk ainda opta em ir pra China. Mas então, quando o Hulk fala, um cara de carreira mundial muito porque, maior que a dele. Porque a imprensa fala isso no Gabigol direto. Então o Hulk foi pra machucar ele. Não, mas então, é o que eu te pergunto. Eu tava até comentando isso numa live hoje. O que que é mais? O Hulk, o ápice dele na Europa foi a conquista da Liga Europa que ele ganhou pelo Porto. E ele era um dos caras do time do Porto, realmente. Agora, o que que vale mais? Uma Liga Europa ou uma Libertadores? A gente não tá falando de Champions League. A gente tá falando de Liga Europa. Seria a Sul-Americana do futebol da América do Sul. O que que vale mais pra você ter no seu currículo? Por exemplo, isso é uma pergunta boa. O que vale? O Sousa jogou no Paris Saint-Germain, eu joguei no Paris Saint-Germain. A minha passagem no Paris Saint-Germain não foi uma passagem de sucesso, não ganhei título. Nem a minha também. Mas se você pegar eu e o Souza aqui dentro do país, e o Lucas Moura jogou lá e tá no Tottenham, a carreira internacional dele tá ali. A gente, a nível, não tô falando financeiro, mas a nível de moral, dentro do nosso país, de ser reconhecido, cumprimentado pelos torcedores, eu não sei se o Lucas Moura, que jogou no São Paulo, ele começa a carreira no Corinthians na base. Ele vai para São Paulo. Não sei se ele tem a mesma moral que o Souza. Não. Entendeu o que eu tô falando? Isso é a carreira de todo mundo, permite para todo mundo. Não é porque o cara jogou na Europa que é maior do que o que jogou aqui. É isso que eu quis falar em relação... Então, é isso que eu quero saber de vocês. O Hulk pode realmente tirar essa onda com o Gabigol? Ele, mundialmente, é muito mais que o Gabigol? Para a opinião de vocês. Mais conhecido. O nome Hulk é... Na Europa... Porra, o nome Hulk, porra, é mais forte, caralho. É o super-herói do caramba. Nem o Thanos, o Hulk, conseguiu ganhar. Mas eu não vejo essa diferença toda, não. De verdade, eu não vejo essa diferença toda que o Hulk tá, tipo, expondo, né? A visão dele, né? Um cara que chegou aqui ano passado, fez um excelente campeonato, mas, assim, se tu vê em termos de carreira, de sucesso, aquilo que o Vamp falou, a gente tem que parar
exemplo, a gente está tendo uma discussão muito grande nesse tempo agora, e a gente repercute muito isso, né? Que o Brasil ele só joga contra o Uruguai, Bolívia, Venezuela. Mas, irmão, desde a época do Pelé era assim. Desde a época do Pelé, para você classificar para uma... Campeonato Brasileiro, estamos indo agora para a quarta rodada, certo? Flamengo e Palmeiras já fizeram um jogo a mais. Uhum. Campeonato Brasileiro, que nós jogamos Campeonato Francês, aí tem Campeonato Holandês, Alemão, Inglês. O Campeonato Brasileiro hoje, na terceira rodada, só tem 3 invictos, que é Santos, Atlético Mineiro e Red Bull. Na terceira rodada. Você pega as outras ligas europeias, os caras ficam invictos até ver o campeonato todo. Olha como é difícil. O Atlético Mineiro, atual campeão brasileiro, não conseguiu ganhar da Chapecoense, que fez a pior campanha da história da Série B. Da Série A. Então, a Série B é difícil. Lá tem os jogadores internacionais, tudo. Meu irmão, eu moro aqui, eu tenho que jogar a competição aqui. A gente tem que falar do que a gente joga e se vive. No Brasil, hoje, se eu tivesse que escolher, hoje, entre 2 atacantes, eu escolhi o Gabigol. Eu escolheria ele. Pro seu time? Pro meu time. Até porque... Pelo que ele vem mostrando há vários anos. O Gabigol, ele é artilheiro do Campeonato Brasileiro, artilheiro da Libertadores, fazedor de gol onde ele passa. Cara, a gente tem que valorizar o cara que está... não sei quantos gols ele está do Zico, ele passou o Zico, ele está... Ele está 5 gols de ser o maior cara, da Libertadores. Cara, né? Esse cara não, ele não pode ser qualquer um. Você tem que valorizar isso, porque a gente gosta de valorizar muito o que é de fora. Desvalorizar muito o que é nosso aqui do nosso país. Né? Então, você tem quantos brasileiros conquistados? Eu tenho 3. 3 campeonatos nacionais. São dois pelo São Paulo? 2 pelo São Paulo e um pelo Fluminense. Olha só, 3 conquistas nacionais. Tem campeonato nacional que eu acabei de falar. É difícil pra caramba. É difícil pra caramba. E com pontos corridos, então, ficou mais difícil ainda. Aí, o Souza não foi pra Espanha ou pra Inglaterra. Meu irmão, joga aqui na competição, o que se vale aqui no país, ganhou. Eu ganhei também com o Bato Nacional. O cara falou, você não foi bem na Inter de Milão, nem no Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain, eu quis vir embora porque eu achei que ia ganhar mais no Flamengo. Ali foi parte financeira. Na Inter eu não fui legal mesmo. Só que a Inter também vivia aquele momento estável. O cara falou, você não foi bem, mas eu digo, sabe como é que se chega na Inter de Milão? Eu te conto pra chegar lá, como é que se faz. Pensa cair de paraquedas lá? Aquilo, você tem que jogar em algum lugar bem pra caramba pra chegar lá. Você sempre vai pegar o lado ruim da coisa, entendeu? Vai pegar o lado ruim da coisa. Exemplo, a gente pode dizer que o Fenômeno, ele não é um cara completo porque ele não ganhou uma Champions League? A gente pode dizer hoje, entrando nesse debate, dizer que o Benzema é melhor que ele porque o Benzema tem mais Liga dos Campeões? Não pode. Não pode. Eu já vi, quando eu tava no Paris Saint-Germain, eu vi um atacante do meu time chorar quando viu o Ronaldo. Ali eu pude ver... Quem foi isso? Amarradiané chama ele, é um... Não sei se é... É, deve ser. É, deve ser daquelas bandas lá de um africano, né? Eu vi um cara chorar. E ali eu pude ver o quanto o europeu valoriza o que nós temos de melhor e o quanto nós não valorizamos aquilo que a gente tem de melhor. A gente bate no Neymar pra caramba, pô. Pô, como é que eu vejo o Vampeta falando direto sobre ele? Né, e elogiando. Cara, como é que você vai bater um cara que ele tá a poucos gols do Pelé, pô? Ah, cara, então... olha quem já passou pela nossa seleção brasileira, pô. Ronaldo Fenômeno, Romário, Bebeto. Cara, o cara não pode ser qualquer um. Em relação ao Neymar, aqui, ó. Lá vai, ele vai falar a mesma coisa. Não, fala a mesma coisa, não. Deixa eu falar um negócio, ó. O cara acabou de ser campeão francês. O projeto do Paris Saint-Germain, quando leva Neymar, Mbappé já é francês, já tava lá vendo o mono. É ganhar a Liga dos Campeões. Pensa que a Liga dos Campeões é o campeonato francês. A Liga dos Campeões você tem City, Real Madrid, Barcelona, Bayern de Munique, clubes gigantes da Europa. A torcida do Paris Saint-Germain vaiando o time que foi campeão. Ah, montou um time caro, tem dinheiro, problema. Primeira liga do seu país. Os caras ganhou sobrando. Eu, quando fui no Paris Saint-Germain, se eu não me engano, ele é fundado em 1970, 71. Eu nasci em 74. Não ganhava nada na França, pra ganhar um campeonato francês. Souza passou por lá, já estava até melhorando nessa 7 época. Anos o Lyon ganhando direto. Aí eu entendo. Os caras armaram um time pra Champions, não pro francês, pô. Mas é fácil ganhar. Se o City for eliminado... Não é fácil. Se o City amanhã for eliminado do Real Madrid, que amanhã é semifinal, a torcida do City vai vaiar o Guardiola e os jogadores pra ganhar o campeonato inglês? Nunca. Aí você fala, Pedro, mas o campeonato inglês é mais forte. É isso que eu ia falar. Não, irmão, mas o cara não pode jogar o campeonato inglês, o cara joga na França. Cara... Eu não sei, viu, Fábio? Oh. Mas o campeonato francês hoje, pro Paris Saint-Germain, vê se você concorda comigo.
É a mesma coisa para um Flamengo e para um Atlético Mineiro do que o Campeonato Carioca e o Campeonato Mineiro. Falar, tá dois é a mesma coisa, tá é mesmo uma obrigação. Aqui que jogou no Paris Saint-Germain. Se tirar o Neymar, o Mbappé e o Messi, o Paris Saint-Germain ganha o campeonato? Francês, com facilidade? Você falou que tem os melhores? Não ganhou ano passado. Ganha. O quê? Com facilidade não, mas ganha. Ganha o quê? Não ganhou ano passado com o Lille, do Lille, pô. Ué, mas então... O foi campeão, teve negócio de Covid, não sei o quê, mentira. Começa a competição, começou pra todo mundo, irmão. Eu não vejo essa facilidade toda e essa diferença toda do campeonato francês dos outros campeonatos. Essa é a verdade. Na época que eu tava lá, cara, qual um campeonato... Pau Tora, velho. Os africanos, o Pau Tora. Exemplo, quando eu tava lá, o Lyon foi 7 vezes campeão, hein? Campeão era o seguido. Leão Juninho. Juninho, Benzema, Maludá, esses caras. Fred. Caçapa, Cris. Esses caras saíram tudo pro Chelsea. Exemplo, vamos lá. O City é um dos times que mais investe. Mas eu não posso dizer que o City é um time de sucesso porque ele não ganhou ainda a Liga dos Campeões. O Tuchel chegou em menos de um ano no Chelsea e ganhou do City. Duas finais em menos de um ano e ganhou do City. Quase igual o Abel, né? Igual o Abel. É. O Tuchel passou a mesma coisa, sabia? Então não só tem... que o Abel passou no mesmo time, né? No não tem, irmão, essa facilidade. O campeonato francês é um campeonato muito pegado. Agora, se você mas for... Mas dá pra comparar com não, inglês? Não dá, porque em inglês, pra você jogar no inglês, você tem que jogar passar pela seleção. É um campeonato mais... existe um pente selecionados atletas, entendeu? Não existe hoje um cara... Exemplo, vamos lá. Aquele Afonso que foi para a seleção brasileira e jogava no campeonato inglês. Foi para o campeonato inglês depois que foi convocado. Não conseguiu jogar. Ninguém sabe onde está esse cara hoje. Então, o campeonato francês é mais selecionado, o campeonato inglês, do que o campeonato francês. Mas a gente tem que ver. Benzema passou lá, Drogba passou lá. Esse menino que está no Real Madrid que não conseguiu dar um chute. Como é que chama esse... Hazard. Começou lá. E se eu for ver o campeonato inglês, o que passa de jogador francês pelo campeonato inglês é absurdo. É só atravessar o canal é absurdo. Da Mancha. Só que não tem como comparar. É o campeonato, tipo, mais caro que existe no país, pô. Souza, que nem aqui, sabe que tem a Flamengo Mimi, você acompanha, então você tá... O Flamengo que loucura, o cara chega e fala que o Rogério Ceni não fez um trabalho bom, não é campeão brasileiro, porque o Inter não ganhou. Ele terminou a competição, que foi o campeão? Rogério Ceni foi o treinador campeão brasileiro pelo Flamengo. E alguns torcedores da Flamengo Mimi falam, mas o time não jogava bem, o Rogério não fez nada com aquele time. É o treinador campeão de 2020, né? Agora eu posso te fazer uma perguntinha. Pode. Também. O Renato Gaúcho, o que você achou do trabalho dele no Flamengo? Bom. Ah, então ok. O do Rogério foi melhor. Porque eu só quero te informar uma coisa. A pontuação dos dois no Brasileiro foi a mesma. E aí quem foi campeão? Foi a mesma. E quem foi campeão? Sim, porque num ano era muito menos concorrência. Mas era muito menos concorrência. Aonde? Aonde? Você tem o Palmeiras e o Galo no ano do Renato Gaúcho. É muito bem... E no ano do Rogério, o Galo não era metade do que ele era no ano do Renato. O Galo perde aquele campeonato no ano do Rogério. Também tem muita concorrência, você sabe disso. O Galo, Flamengo no Brasileiro de 2020, treinador do Galo na época disputou com o Internacional, São Paulo, né? Com o Internacional e com o São Paulo, que não chegam aos pés do Atlético Mineiro do ano do Renato Gaúcho. Todo ano, eu tô errado? Todo ano é... Olha o Lyon que ele acabou de falar, ele 7 vezes campeão seguido, hoje é meio de tabela do campeonato francês. E olha que loucura. São Paulo e Inter, que brigaram com o Flamengo no ano, brigaram para não cair. É isso. Brigaram para não cair no ano seguinte. Mas é isso que eu falo. E aí eles comparam de um jeito, foi a mesma pontuação, só que o Brasileirão do outro ano tinham dois times muito mais fortes ali na briga. Aí sabe a Libertadores aí, você vê o grupo do Corinthians, né? Que é mudou o assunto? Mas não, vai continuar. Vai continuar. O Deportivo Cali é o campeão colombiano. Certo. Sabe a colocação? Foi campeão ano passado, colombiano. Ele é o último colocado que bate o colombiano. Olha como é que é. O time campeão, ele volta na temporada seguinte e é o último colocado. Ele tá na Libertadores. Eu digo, peraí, vocês vão... Pô, o Deportivo Cali é o último colocado. Mas esse time tá na Libertadores, ele fez alguma coisa. Esse time que perdeu pro Palmeiras. Esse time é que o campeão boliviano. O campeão boliviano ganhou do time que ganhou do Corinthians. Do Always Ready. Olha só como é que é. De absorvente aí. Não é porque diz que é mod, sei lá agora como é que chama. Agora tirar o mérito do Rogério Ceni de campeão. Não, não pode. Eu acho que o grande mal do Flamengo hoje e do futebol brasileiro é isso. O Flamengo, ele vive muito momento.
Flamengo não preparou, porque assim, ó, você vai concordar comigo, o Flamengo montou um time para 3 anos e ganhou tudo que tinha que ganhar em 3 anos. Depois disso, jogadores, futebol hoje ninguém é bobo. Hoje tem scout, o Flamengo não se preparou para perder certos jogadores. Diego, que tá ficando para trás. Diego Alves, Felipe Diego Alves, Felipe Luiz. Saíram peças que... Mais, né? É, Gerson saiu. Gerson saiu. Aí trouxeram esse menino. São jogadores... o Flamengo não se preparou para isso. O Flamengo começou a fazer uma coisa, Vampeta, que a gente nunca imaginou na história do futebol. O Flamengo começou a trazer jogador da Inglaterra, não existe. Andreas Pereira. Não existe. Olha um dos caras tá indo buscar, a gente tava vendo... Rafinha. O Flamengo buscava jogador, há um tempo atrás, quando tava... Porque assim, ó, é inadmissível, uma coisa é fato. Hoje, ó, existem dois times hoje no Brasil que deveria mandar no futebol brasileiro. Flamengo e Corinthians, as duas maiores torcidas. Quando você tem mais torcida... Teoricamente, você tem mais recurso. Como é que esses dois times, como é que o Flamengo passou tanto tempo sem ganhar nada e o Corinthians vive uma draga como vive dessa financeira hoje? É inadmissível, é mal gestão. Você vive aquele momento e quando passa aquele momento, você não sabe o que você faz. Você vai, vamos viver esse momento aqui, depois eu deixo uma bucha lá pro presidente que vai vir. Olha o Palmeiras, cara. Palmeiras veio lá da Série B, se reerguendo e hoje... O Palmeiras tem um time de base que vai suprir hoje se jogadores saírem. Souza, e olha bem, esses clubes, tirando o Palmeiras que agora... Agora não, não teve invasão de torcida, mas pichação de muro teve. Né, quando o Abel andou ramelando. O Palmeiras andou ramelando um pouquinho. E o Flamengo, cara, torcida semana passada, Bahia, Inter, Grêmio, torcedores invadiram o Corinthians, tudo. Eu já vivi isso no Corinthians, já vivi isso no Flamengo. Você já viu isso dentro da sua carreira também, torcedor? Você é louco, eu vivi isso no Ceará. Nunca, uma experiência assim horrível. E lá a torcida organizada botava mulher pra vir xingar a gente, cuspir a gente, porque você não pode fazer nada. Né? Mas assim, foi uma sensação horrível, uma sensação de impotência. O time brigando pra subir na Série... Foi uma Série B, a gente campeão estadual, brigando ali pra poder subir pra primeira divisão. Quando perdia, mandava torcida lá e às vezes uma mulher que pegou muito no meu pé... A torcida mandou uma mulher, me cuspia, porque eu cheguei lá como... Porque o que é que acontece? Naquela época, né? Ah, o Souza, o maior salário do Ceará. Do Ceará. Aí as pessoas esperavam que eu rendesse... Pegasse a bola de base 10. De base 10. Não existe mais sozinho hoje, eu não sou o Messi. Ó, o Messi, o PSG hoje, a gente foi ver, o Messi tem 5 gols, tem 3 assistências. Foi campeão francês, isso aí é mesmo, o número foi esse. O número embaixo... Se cria uma expectativa muito grande. Agora, tu imagina se fosse, num caso, um jogador brasileiro, um jogador europeu brasileiro que viesse para um time brasileiro e não rendesse o Messi. Não está rendendo no Paris Saint-Germain. A gente estava descendo a madeira, porque quando o próprio Neymar volta de lesão e ele não... E aí, deixar bem claro aqui, eu não sou pago para defender ele. Entendeu? Eu só acho que, às vezes, ele é muito injustiçado. Principalmente pela imprensa brasileira, que pega num pé... de um jogador, né, que a gente pega muito no pé dele pelo extracampo. Cara, o que ele faz... Eu sempre falo não dele é da bola não. Jogada. Cara, eu acompanho vi vocês. Ele, não ando com ele, eu não também quero nunca saber. Vi. Vai pro raio, não, raio que o parta não, quer dizer mal pros outros. É. A bola do cara, pra mim, pra mim, tá entre os 5 e 6 maiores pra da história. Pra mim, nisso, você exagera muito. Mas eu até entendo, você entende muito mais de futebol não, que eu. Todo mundo entende. É que o Vamp coloca o Neymar entre os 5 maiores da história do futebol brasileiro. Cara, eu vou aí também, Thiago. Eu vou... Gente, ó, eu sempre todo mundo concorda com ele, mas quando eu falo uma lista, voltam atrás. Eu vou te dar uma lista. Tá. Você vai me ver se você coloca o Neymar à frente desses caras. Tá. 5. Pelé. Garrincha. Zico. Ronaldo. Ronaldinho Gaúcho. Eu tiro o Garrincha e o Ronaldinho. Tá bom, eu não perguntei pra você, eu perguntei pra ele. Aí depois não quer tomar um pau aí, o Carioca. Aí você eu se intromete, só pra ele falar, concordo. Cara, Você perguntou pro senhor, pra mim você eu não vai perguntar mais. Eu vou mudar, eu vou... Esses 5. Eu vou mudar dois. Eu vou tirar o Zico e vou tirar o Garrincha. Você acha o Neymar melhor que o Zico? Eu acho. Você acha o Neymar melhor que o Garrincha? Eu acho.
Olha a personalidade, Vamp. Ele foi o primeiro que bota ele à frente do Zico. Ó, viu que ó, o programa aqui é de informação e tudo. Você vê que a gente fala isso tudo. Olha quanto já veio aqui e falou. É verdade. Eu tô ganhando. Tô ganhando a parada. E a galera que jogou. Eu sempre falo Belete, isso. Eu peguei o Belete, veio aqui, Belete falou a mesma coisa. Eu sempre falo isso. Eu nunca quero dizer que eu entendo de bola como quem jogou bola. Edmilson, acho que foi o único que falou não, que não. Não, mas você entende. Sim, não, não, pra Thiago, mim, quem jogou não, bola, Thiago. Quem tá no campo, entende muito mais que quem não tá, irmão. Vocês estavam lá dentro, vocês sabem. Uma coisa é a gente jogar. Jogar bola nem todo mundo sabe, isso é verdade. Não, mas pra entender de bola... Mas quem tá no campo entende mais, irmão. Cês, quantos anos vocês ficaram com instrução de treinador? Quanto ex-jogador a gente joga e vai sentar entre nós pra conversar de bola, o cara não sabe. Sabe jogar. Sabe jogar. Saber jogar é diferente, saber entender de futebol. Outra coisa, e jogador de futebol não fala muito, um monte de esquema tático, faz isso, faz aquilo, que a gente não entende nada, irmão. Não entende, quanto essa mais é verdade. Foi, por isso que, é por isso que de repente que o futebol tá ruim assim. Linha alta, linha baixa, cruza ali, não sei o quê. Zona baixa 14, linha, zona 15. Zona 15, isso deixa zona o cara 14 maluco, que a gente tá acostumado era outra coisa, entendeu? É, então o Neymar, pra você, também tá entre os cinco maiores da história do futebol brasileiro. Tá, pra mim tá. Eu não posso tirar um cara desse... É um cara que está só atrás do Pelé. Olha os jogadores que você citou. Muita gente vai falar, mas o futebol é outro, a época é outra. Cara, a gente tem que se valer pelos números. É número. Ele sabe jogar bola, pô. Ele joga dele na época do Pelé, ele joga dele na época do Zico, do Sócrates, do Rivelino, do Ademir. Ele sabe jogar bola. Porque o Luizão falou aqui que ele não seria titular na Copa de 2002. Ah, fala bem, Luizão, deu uma repercussão aí. Deu pra caramba. Ele, mas o cara tá te amando lá. Eu fiquei sabendo. Falou, tá todo mundo te amando. Eu vou pedir desculpa. Fala bem, Luizão. Oh, mas deu audiência, aqui gosta, deu audiência. É lógico, eu vou querer que não dê audiência. Ó, esse negócio é muito, tudo muito rápido. Não, Vabi, mas ó, o negócio é o seguinte. O Luizão falou uma coisa certa. Era Ronaldinho, Rivaldo e Ronaldo. Sabe o que aconteceu? Você tiraria um deles? Em 2002, pro Neymar jogar? O que ele falou do Pedro, já tá todo mundo começando a dizer que o Luizão tá certo. É. Ô Pedro, acorda, caralho! Você tiraria algum deles ali na Copa de 2002? Rapaz, naquela Copa seria difícil. Seria difícil. Acho que os 13 viveram um momento ali que, assim, é difícil mexer naqueles três jogadores. Cuidado, porque tá muito hoje tudo assim. Você pega assim, ó, por exemplo, nós três vamos... A gente vai fazer um churrasco, os três são solteiros, vai um monte de amigos e mais amigos. Aí, ó, o Pirado, traz a cerveja, Souza, vai trazer a carne, mas eu cuido dos convidados, beleza. A gente tá ali no churrasco, eu vou levar o cavão, tudo. Aí acaba o cavão, o que que nós faríamos? Acabou a cerveja ou a carne, sai, vai comprar, né? Tinha essa dinâmica, né? Eu adoro essas metáforas. Não, mas é verdade mesmo. Hoje você fala assim, ó, acabou tudo, ó, liga aí pra não sei o quê, ó. Já traz, é tudo muito rápido. E os caras estão levando isso. A gente tem tudo aqui, redes sociais, tem a parada toda. A gente começou o programa falando via rede social. E isso está levando para tudo. O treinador que chega, o torcedor que tem seu time, e chega os reforços, chega o treinador, os caras querem que com uma semana, 10 dias, o torcedor está impaciente. Bora, meu irmão, chegou o reforço, tem que resolver agora. Ó. Tá achando que é a mesma coisa que você está no churrasco. Ô, acabou a picanha, liga aqui, ó, que o aplicativo traz. Não tem mais aquela caminhada de ir no mercado comprar. Não, mas não. Ou ligar, ó, sabe quem tá chegando? João tá chegando. João, passa no mercado e traz. Hoje é tudo aqui. Então o futebol tá virando a mesma coisa, que é o seguinte, trouxe, tem dinheiro, resolve rápido. Tem que se resolver rápido. Isso tá no mundo todo. Paris Saint-Germain tem dinheiro, acha que vai ganhar a Liga dos Campeões porque tem que ganhar, porque tem Messi, tem Mbappé, só que tem Real Madrid, tem Barcelona, que tem também City. Tem Bayern de Munique, Liverpool. Pra mim vai ganhar esse ano. Não, eu tô falando assim, que tá muito assim, chegou no mundo. Olha, aí, o torcedor do Paris Saint-Germain falou assim, ó. Vila Real, cara. O torcedor do Paris Saint-Germain chegou assim, ó. O quê? Temos Messi, Mbappé e Neymar, não é pra ganhar o campeonato francês, não. Vamos pra cima dos caras. Os caras ganham o campeonato sendo vaiado. Um constrangimento do caralho aquilo ali. Eu achei constrangedor. Não, e uma como, conquista de como se o Paris... surreal. E como se o Paris Saint-Germain tivesse ganhado 10 Ligas dos Campeões. Fosse um gigante da... Da Europa, claro. Tem três jogadores importantes e alguns jogadores de outra posição que é importante, mas não é o maior clube da Europa, não. O Liverpool, não. O City tem 11 jogadores importantes. 11. Faz diferença. Conta uma adianta coisa. Rogério Ceni. Porque o Rogério Ceni, você trabalhou com ele. Ele já aproveitando, perguntando ao Rogério, já conta aquela história também dos tiros. Dos tiros? Então pode contar, vai primeiro. Não, você vai perguntar ao Rogério, ele vai tudo junto. É a mesma coisa. Rogério Ceni, a gente já perguntou para alguns caras que trabalharam e eles falam, ele é chato, só que ele é o chato de cobrança.
Porque ele se dedica muito e ele quer que todo mundo se dedique o quanto ele se dedica. Você trabalhou com o Rogério Ceni há alguns anos. Foi campeão, inclusive, foi bicampeão brasileiro, Libertadores, Mundial, Paulista. É esse jeito chato dele. Porque as pessoas falam chato, mas foi fundamental para aquele São Paulo ser muito vencedor? Foi. O jeito cobrador dele de cobrar todo mundo. Olha como muda. Tem muita gente que acha ele chato. Eu acho que ele tem personalidade. Ele tem muita personalidade. O que ele tem que falar, ele fala na sua cara e ele não manda, ele não dá volta. Ele não manda recado. Não, não manda recado. E se ele tiver que ele dá a opinião dele para um treinador, ele dá. E eu não vejo maldade nisso. Né? Você pode ver maldade e muita coisa, mas assim, o cara que é vencedor, você vai olhar agora o documentário, acho que você já viu o documentário do Michael Jordan? Claro. Você viu que alguns amigos dele ficaram bravos com a ficaram puto passando com ele. Esse documentário, eu gosto de ver. É no Netflix, pô. Netflix, então eu vou estar hoje. É o melhor documentário que tem. Eu vou puninho, veio hoje acompanhar. É o melhor que tem, o do Michael Jordan. Tava descendente igual dessas coisas. O Michael Jordan tá Michael no Netflix. Jordan. É sensacional. Que, aliás, perdeu vários seguidores de Netflix. Tem que abaixar a parada, tá, cara? Vai. O cara pegava muito... Fazer logo a propaganda completa. Loucura. E, pô, os parceiros dele diziam que ele era muito chato. Esses caras que são diferentes, que gostam de números, não financeiro, mas números, querem entrar para a história do clube, cara, eles são chatos. Eles não... Que assim, o Rogério, ele é um cara quando ganha e ele é um cara quando perde. É igual. Não, ele é diferente. Quando ele perde, você não tem noção, irmão. Ele não te desrespeita, mas ele chega, o semblante dele muda. Eu costumo dizer assim, ó, se você já jogou com algum torcedor, fez algum jogo com um torcedor, fazia jogos assim, final de ano, contra torcedor, mas assim, o único torcedor que eu joguei dentro de campo chama Rogério Ceni. Aquele cara, ele é São Paulino de uma forma que chega a ser chato. Então assim, comigo nunca foi, por quê? Porque eu corria. Vou usar uma frase que o Leandro falou, comigo ele nunca reclamou de mim, porque eu corria. Agora, tinha alguns caras que, exemplo, o que acontece é isso, ó, Thiago e Vampeta, às vezes vocês contratam um cara para o programa de vocês e os caras já querem chegar a sentar na janela. Os caras não querem respeitar a história que você tem no clube. Os caras querem mirar o seu lugar, e eu vi muitas vezes acontecer isso. Lá no São Paulo? Lá no São Paulo, só que ele, tu imagina, o cara estava 10, 15 anos no São Paulo e sabia de tudo. Parecia que as plantas, as árvores, contavam as coisas para ele, sabia de tudo. E um dia ele falou para mim, Souza, eu sei de tudo, eu sei quem gosta de mim, eu sei quem não gosta. E ele convivia comigo, com todo mundo, numa harmonia. Então eu não vejo, Rogério, um cara chato, eu vejo um cara de personalidade. E ele também deixava claro, né? Quem manda aqui no vestiário sou eu. Cara, porque tem muito isso, chega o cara novo... Nessa convivência toda de concentração, conta junto aí como é que ele sabia de tudo. Só pra você ter ideia, ó. Teve um dia eu comprei uma arma de chumbinho e na concentração, cara, concentração a gente não sabia mal o que fazer, né? Chato pra caramba, baralho. E outra coisa, o bicho era ladrão pra caramba no baralho, na cacheta. Quem, o Ceni? O Ceni pra caramba, escondia carta embaixo, não gostava de perder nem o jogo de carta, né? Aí eu comprei uma espingarda, aí ele viu que eu entrei no quarto e disse, aí, vamos dar uns tiros? Eu falei, bora! Aí ficamos dando tiro no CT todinho e tal, né? E nas garrafas, né? Para as pessoas não acharem que a gente tá dando tiro nos passarinhos, porque hoje, se você der um tiro... É melhor você dar um tiro num ser humano que você dar um tiro num passarinho, entendeu? Você é louco, você falar mal de um animal hoje. Se você que falar com um animal é feio, você toma um processo, você é cancelado de um jeito. Agora, se você dizer que uma pessoa é feia, as pessoas tudo dão risada. Então eu não posso chamar mais de feio, vai. Não, não pode. Tem que achar outro nome, entendeu? Dei um tiro pra caramba, aí eu... Acabou as balinhas de chumbinho, cheguei no quarto, daqui a pouco chega um papel, uma multa de R$1.500. Aí eu desci lá no Zé Carlos, falei, Zé Carlos, o que é isso aqui, pô? Esqueci o nome do cara que cuidava no CT, né? Pô, o menino falou que você tava dando tiro aí, não pode, pô, vou te multar, tal. Eu falei, Zé, pô, é melhor você não multar, não. Ele, por que não? Eu falei, Zé, rapaz... Não entra nessa dividida, não. Ele falou, tá mutado, não quero nem saber, a responsabilidade daqui é minha. Eu falei, tá certo. Vai mutar? Ele falou, vou. Fui lá no quarto do Rogério, levei pro Rogério. Rogério, aí, ó. Tu vai tomar uma multa também. Ele falou, o quê? Multa de quem? Ele falou, não, o Zé Carlos falou que a gente... E botei ele no meio, né? Falei, o Zé Carlos falou que... A gente? Que a gente tá tirando. Que a gente tava tirando e tal. A multa chegou pra mim, ele vai mandar pra tu também. Ele vai mandar pra mim. Ele desceu, eu fui atrás dele. Fiquei só atrás do Zé.
Quando ele entrou dentro da secretaria, o Zé Cadu, eu falei, pô, Rogério, tudo bem? Quer alguma coisa? Quer uma água, um café e tal? Rogério, não, pô. O Rogério falou, vim pegar minha multa. Ele falou, que multa? Pô, a multa que você deu pro Souza, pô. Não, mas era o Souza que tava tirando, não. Quem tava tirando era eu. Aí o Zé olhou pra mim assim por trás, eu falei, Zé, eu te falei. E falei, Zé, não me multa. Aí o Zé, não, vamos cancelar isso aqui, rapaz. Vamos tirar essa multa aqui, vamos... Vocês estavam brincando. Pô, quando tu trouxer a arma, traz que eu vou dar tiro contigo também. O Zé Carlos falou, o diretor. Eu falei, ah, Zé. Mudou, pipocou com o Rogério. Ele mandava, né, naquele São Paulo. E com razão, né? Cara, ele mandava. Vestiário, tudo. Dá pra dizer que o Rogério mandava ali no vestiário? Cara, ele é... Mas de um jeito positivo. Positivo. Pessoas, ah, quer falar mal, não. Positivo. Um jeito positivo. Ele não... Eu gosto sempre de falar isso. Se o Rogério tinha alguma influência pesada sobre escalação, sobre alguma coisa, ele não deixava transparecer isso. Não deixava transparecer. O último a chegar, o primeiro a chegar e o último a sair. Sempre foi um cara que deu muito exemplo, né? E assim, o bicho era mão fechada pra caramba, canguinha. Pô, ele chegava às vezes com as roupas lá, era mocorongo pra caramba da forma de se vestir, entendeu? Cafona? Demais! E ele tinha prazer de falar, ah, eu tenho uma roupa aqui, tipo, dá o bongo de mil, essa, ó, eu ganhei essa camisa aqui na época da Copa do Mundo. Camisa desbotada, ele nunca usei essa camisa. Viu agora que saiu no material do São Paulo, ele com o agasalho? Aquele tenho... com a calça antiga. Já viu? Aquilo, ali, aquilo ali é mocorongo 15 desse, dele. Usava uns tênis horrível. A gente tirava onda muito dele disso, entendeu? Mas assim... Eu não vejo ele um cara chato, eu vejo um cara de personalidade. O que tinha que falar, ele falava. Qual foi a cobrança mais brava que tu já viu dele assim em vestiário? A gente foi campeão paulista e o treinador era um leão, essa história é engraçada. E aí a gente foi fazer um jogo, meio que entrega de faixa, festivo contra o Guarani. E aí, pô, os caras campeão, te imagina, Luizão... Os caras tudo quebaram a noite, é, Cicinho. Tudo virado. Tudo virado. Pô, chegaram na semana pro jogo, pô, todo mundo destruído, pô. E o jogo era um sábado. Tu imagina, não teve concentração. Os caras chegaram pro jogo, pô... Bêbados. Mamado. Cansado. Cansado pra caramba e... Ele tentando defender os amigos. Não, mas cansado. É verdade. Cansado. Cansado, pô. Aí, cara, 2-0 pro Guarani. E o São Paulo já campeão. São Paulo já campeão. Rapaz, esse cara entrou dentro do vestiário. Mas ele dava uma dura. E sabe quem era o treinador? Leão. Ele falava e o Leão só aqui, ó. Olhando, né? E ele falou, porra, falta de respeito. Tem 50 mil torcedores aí olhando a gente, pô. E a gente fazendo um papelão desse, pô. Pô, vamos honrar a galera que tá aí e tal. Vamos voltar pro segundo tempo aí. Quando ele terminou de falar, o Leão olhou pra ele e falou assim, terminou? Aí ele falou, terminei. Aí o Leão foi lá nele e falou, tomou a luva da mão dele e disse, agora tu é o treinador e eu sou o goleiro. Agora eu vou pro gol, tu já deu a palestra, agora tu é o treinador, né? Tu é o treinador, né, Rogério? Então fica aí, dá... Então você dizia que não tinha essa autoridade. Ou seja, o Leão deu um corte nele bonito. Bonito. E ele, falou o quê? Ah, quieto, né? Meteu o Chaves aqui, entrou dentro do negócio... A galera, alguns caras gostaram pra caramba do Isadora. Você me contou também uma passagem com o foi Cuca? Com o Cuca. Com Cuca também. É, eu digo assim... Coisa que cara, eu digo assim, ó, Thiago, eu, você, o Vampeta, qualquer um tinha saído na mão com o Cuca naquele dia. O que eu vi o Cuca fazer com o Rogério naquele dia, eu vi que aquele cara era diferente. O Cuca humilhou ele, velho. O Rogério Ceni? É. O Cuca falou algo na frente do grupo todo. E o Cuca usou meio grupo pra poder falar algumas coisas. Falou, ó, por isso que ninguém gosta de você. Porra! Não, mas... Cara, não vou entrar em detalhes aqui, porque, assim, pra mim foi... Se eu fosse o Rogério... Tinha ido pra cima. Tinha ido pra cima e tivesse esse poder todo que muita gente acha que ele tinha, ninguém aguentaria o que o Rogério aguentou aquele dia. Essa é uma verdade. Mas o esporro foi com razão? Não. Não. Por isso que eu digo, o Rogério tem muita personalidade. Tinha o Cuca tinha um auxiliar, o Omar. Cara, esse cara pitava o rachão. E o rachão, pô, é gozação. Os caras ficam falando, ó, juiz ruim. Cada um joga fora da sua posição, brinca. Aí o Rogério começou... E tem competitividade, pra né? Caramba. O jogador tem mais que jogo. É. Às vezes eu já vi cara perder posição em rachão. É verdade. E aí
o Rogério começou a pegar no pé do Omar. Você é muito ruim, você apita muito ruim, apita muito ruim. Aí o Omar saiu de sim e foi falar com o Rogério. Disse, Rogério, próxima vez que você falar assim comigo, vou sair no tapa com você. Aí o Rogério disse, você pode fazer o que você quiser, mas não levanta o braço pra mim. Cara, aquela confusão ali, tinha imprensa, ninguém ficou sabendo o que tinha acontecido e tal, porque foi assim, um pé do outro, sabe, se resolveu ali. Só que no outro dia, o Cuca quis fazer as pazes. Dos dois. Dos dois, né? E aí o Cuca chama, reuniu todo mundo, não precisava mais, essa é a verdade, não precisava mais. Resolvido lá no rachão porque mesmo. Já tinha resolvido no rachão, no vestiário. Então era só os dois. Não, já chama tinha, os dois já tinham conversado. Só que o Cuca queria mostrar pro grupo todo que já tava tudo resolvido. Ele chamou o Rogério e falou, Rogério, queria que tu falasse com o Omar aí na frente de todo mundo. Tá? O Rogério falou bem assim, professor, já falei com ele, pô. Já tá tudo resolvido. Se eu falar alguma coisa diferente aqui, eu vou estar mentindo pra todo mundo. Já se resolvemos, Omar? O Omar falou, se resolvemos. Pô, Rogério, vai lá dar um abraço nele. Professor, eu não tenho que dar abraço mais no Omar, a gente já se resolveu. Né, Omar? O Omar balançava a cabeça e falou, Poxa, Rogério, vai lá na frente do grupo. Mas também não custava nada o Rogério ir lá e dar um abraço. Dele, pô. Até o final. Mas não custava também. Não, não custava, mas assim, pô, o cara não queria, tu entende? Qualquer outro cara, por isso que eu digo, o cara, ele é diferente, ele tem personalidade, por isso. E aí o Rogério não foi, né, senhor? O Rogério não foi, aí... Aí o Cuca aí... Xingou ele, feio, disse... Por isso que ninguém gosta de você aqui dentro. Por isso que todo mundo fala que você faz isso com o treinador aqui. Agora vá lá no Juvenal e peça para poder ele me mandar embora. Falou assim? Na mão, foi uma humilhação. Assim, de verdade, qualquer um ser humano, em sã consciência, teria saído no tapa aquele dia. Eu vi o Rogério baixar a cabeça. Ele baixou a cabeça na frente de todo mundo, que foi uma humilhação na frente do grupo. Ele baixou a cabeça e foi fazer o trabalho dele, treinar. Eu não sei como aquele cara conseguiu jogar no outro dia, porque o jogo era no outro dia. No outro dia era o jogo. Então, essa história pra mim marcou muito e me mostrou exatamente que o cara é... Cara, ele tem um controle sobre as coisas, uma personalidade incrível. Qualquer um. Emocional. Emocional... Ferrado. E nessa baixada de cabeça, deve ser aquela baixada que você tá com o olho lacrimejando de raiva, louco pra fazer alguma coisa. Eu fiquei com vontade de ir. Só pra você ter ideia, eu não fui porque eu sou pequeno, né? O Cuca é maior imagina que eu. Imagina, ainda apanha. O Cuca tava o Cuca, tava o Cuquinha, tava o irmão, eu ia tomar um cacete do caramba, mas eu fiquei com vontade, porque foi assim, foi pesado. Não, e nessa situação... era verdade o que o Cuca falava? Não, tinha muita gente no grupo que gostava do Rogério. Tinha muita gente que gostava, mas assim, cara, aquele negócio, o cara chega num clube, vê o cara tem não sei quantos jogos, capitão da equipe, uma história bonita. Irmão, ninguém diz assim, né, Vamp? Jogador de futebol tem essa mania que ele quer ser protagonista sempre, entendeu? Não respeita o... O deve ter um certo recalque, né? Pô, tem uma vaidade. Normalmente o capitão do time, ele tem essa desconfiança por parte de uns e uma alegria para de outros. Porque o capitão, como ele é o líder, ele tem que estar mais próximo da diretoria para acertar bicho, viagens, se a viagem salário é boa. Atrasado. Salário. Então, você conversa mais com diretores, com o presidente, e alguns jogadores, quando não joga, acho que o capitão, tá ali, tá entregando, é traíra, tem muito isso. Muito. Vezes, todo mundo, e demais, todo mundo, assim, o capitão é o que tem mais moral com o grupo, é que não sei o que. Pra quem não tá jogando, e às vezes até pra quem tá jogando um outro, fala, é colado com o presidente aí, ó, com o diretor, com o supervisor, entrega todo mundo aí. Tem muito isso, todo mundo acha que é tudo mil maravilhas, que o capitão é... Ou seja, uma coisa que é legal pra galera saber, isso dos bastidores é legal, que o Rogério Ceni tem muito essa fama, é um cara muito sério, é um cara às vezes rabugento. Só que pelo que você falou aqui, que todos falam, honesto ele é. Caráter ele tem. Muito honesto. Muito honesto. Cara, você viu a galera do Flamengo? Foi todo mundo abraçar lá ele, cara. Se o cara não presta, o jogador, a gente sabe. Quando o cara tem mal fama em qualquer área, principalmente no futebol, cara, você fica sabendo. Você sabe quem que são os mau caráter do futebol.
Da imprensa, a gente da sabe. Da imprensa, a gente sabe quem é mau caráter em qualquer lugar. Em qualquer lugar. Então, quem é ruim, sempre a fama vai chegar até você, entendeu? Então, você pode falar do Rogério o que você for, mas sobre honestidade, irmão, o cara é honesto pra caramba. E assim, e vou deixar bem claro, brigava pelo grupo de uma forma, em valores de bicho, absurdo. Absurdo, não tinha esse negócio, ah, eu sou São Paulino, tô 20 anos no clube. Todo mundo tem que ganhar. Todo mundo tem que ganhar. Isso ele fazia questão de brigar. Pô, por isso que a galera que passou, que jogou com ele, claro, tinha alguns que não jogavam e às vezes achava que a culpa de não estar jogando era dele, pô. Né? Eu fiquei. Eu tenho uma história, né? Eu tava em Maceió, eu tinha. Em 2007 eu tinha acabado de usar a camisa número 10 de São Paulo. E aí o Milton me liga nas minhas férias. Milton Cruz. E aí, como é que você tá? Eu falei, Milton, vai direto pro assunto. Não vem com essa enrolação. Tu nunca me ligou na férias, pô? Eu tô aqui desde 2003. Tu nunca me ligou. O que é que tu quer? Eu falei, pô, o Adriano tá aí e tá, tal. O Adriano chegou. Eu falei, o que é que você precisa? Dá pô, 10. O Juvenal quer falar pra você. Pô, você dá... Irmão, pode dar 10, pode dar 20. Você dê o que você quiser pra esse homem, rapaz. Eu quero essa conversa de ficar com besteira de vaidade, jogar com camisa 10, camisa... Pode dar a camisa pra ele. Então, eu nunca tive essa frescura de me relacionar, de saber o meu devido lugar, de saber que o Rogério era o cara do time, entendeu? Que ele tinha que ter o respeito dele, dar o devido respeito dele. O grande problema hoje em dia é que o cara chega agora no clube e ele quer... Porque ele... Quando você chega igual um baiacu. Porque você chega contratado de outro time, você chega todo inchado, parecendo um baiacuzão. Aí você acha que você vai jogar, chega num clube, irmão. Você vai lidar só com cobra. Olha o time do São Paulo quando eu cheguei, pô. Maldonado. Chegou você, Rico e Adriano. Né? Você é vindo da Portuguesa Santista. Ricardinho, Kaká, Maldonado, Fábio Simplício. Pô, eu ia chegar lá, eu queria... Reinaldo, Luiz Fabiano. Cheguei bem quietinho, irmão. Bem quietinho. Olhei pra aquela estrutura lá, eu falei, uxi. Os caras falaram pra mim assim, Vampeta, Ronaldo Fenômeno joga mais que você, eu digo, na posição dele, na minha não. Mas é verdade. Essa foi foda. Na minha não. Eu queria ver ele fazer o que eu fiz na minha posição durante minha carreira. E você na dele, posição dele? Nem chegava perto, você é maluco. Eu via a baliza, eu já metia lá e pênalti então eu suava. Não tem isso mesmo assim. Se qualquer um se coloca no seu lugar e carrega, tem os carregadores de piano, quem toca piano, no final todo mundo ganha e é feliz. Qual foi a tua principal experiência na bola? Experiência? Cara, foi na França. Mais que ser campeão mundial de Foi. É outra cultura, né? Fui pra outra cultura. E ali eu aprendi que... Quem tinha de brasileiro lá com você, Suzana? Eu, Ceará e o Everton. Tinha o Pauleta. Um Everton que saiu aqui do Corinthians. Isso. Everton Santos. E tinha o Pauleta. Então eu aprendi que ou você sai muito cedo daqui pra outro lugar... É o que tá acontecendo hoje com os jogadores. Ou você passa muita dificuldade. Exemplo. Gosto sempre de contar essa história, né? Tipo, eu fiquei 3 meses sozinho antes da minha antiga família, né? Que eu já troquei de família já faz muitas vezes já. E aí fica uns boletos pra trás. O Vampeta também, você entende bem. Compartilha. O Souza foi casado, eu não. Eu andei aí entrando em uma família, entrava, saía, deixei uns prejuízos e até hoje eu tô arcando com ele. É, eu também. Na verdade, a gente trouxe os prejuízos, né? Peguei. E aí, eu brinco que... Eu cheguei na França, fiquei 3 meses lá sozinho e chegou a minha ex-mulher, uma época. E quando ela chegou, 2 dias ela disse assim pra mim, cara, vamos conhecer a Mona Lisa. Aí eu olhei pra ela e falei, cara, eu já tô há 3 meses aqui sozinho, não conheço ninguém, tu já conhece alguém aqui nesse lugar? Como assim, cara? Como é que tu conhece essa mulher? Você já tá fazendo amizade? Você já fez amizade aqui. Essa ela vai pro meu segundo livro. Aí ela disse pra mim, não, é o quadro, cara. Eu falei, que quadro? Ela falou, não, é um museu que tem aqui, que tem a Mona Lisa. Você quer saber negócio de Mona Lisa, rapaz? Quem é essa mulher aí que você conhece? Eu achei que ela tinha conhecido uma pessoa lá, entendeu? Que era essa tal de Mona Lisa, mas ela tava falando do quadro. Eu não conhecia nada, a gente subiu em cima da Torre Eiffel lá, uma época. Aí, pô, ficamos uma fila de 1 hora, olhamos pra baixo, falei, e agora? Ela falou, agora a gente desce.
Aí você falou, é esse o passeio? Subindo naquela torre, olha como é iluminada. Ela falou, olha como é iluminada. Eu falei, ó, se você não sabe, à noite tem que ter luz. Senão não dá pra enxergar nada. Nós de Nordestina é um pouco agressivo. É, pai, não tem graça nenhuma, muito melhor estar numa prainha. Tá louco, pô. Lá no Nordeste. Rio Sena, lá no Rio Sena. Tem um bungee jump, não tem nada pra gente pular aqui. Ela falou, não, um frio de arrancar a orelha. Souza, deixa eu te falar uma coisa. Mas conheceu a Mona Lisa? Não, não fui, não cheguei. Vou te falar, uma, foi? Não, não fui nada. Eu não sei, ó, o cara que é fera mesmo no volante, já toma uns pontos aí que... Eu tenho um ponto que dá pra ajudar até o meu Vitória, que tá na Série C, em último. Pode ir pra D, eu tenho um ponto pra dar e vender e carteira, né? No corte dirigindo. O cara que é fera pra dirigir no mundo tem que dirigir no Arco do Triunfo. Quem dirige ali, dirige em qualquer lugar do mundo. Qualquer lugar do mundo, ali você, é brincadeira. Você... Ali no Arco do Triunfo, aquela roda, né? É bizarro. Não tem semáforo, irmão. Não tem... E atravessar a rua ali. Então, eu já atravessei eu ali. Eu sou pica, eu dirigi ali sem... Mamado não, tomando um, que ninguém nunca me viu mamado. Tomando gelo. Eu já muito. Eu dirigi ali sem arranhar carro nenhum. Eu digo, hoje vai. Hoje é o dia. Mas assim, e ó, eu passava pelos guerreiros de Napoleão. Oh, esse é o guerreiro. Mas fala pra sua esposa pegar o contato da Mona Lisa, pô. Mona Lisa. Pra se ligar lá na França. Oh, mas assim, uma pergunta. Eu sei que eu sou. Vocês são os que fazem pergunta. Quando a galera faz aquele bullying com você na rádio, tiram aquelas fotos, você tá dormindo mesmo ou é eles pegam um momento que você tá de olho? Você é aquele vagabundo do Milton Neves, que eu vou contar uma dele. Conta, é então. É o Milton Neves, não, mas eu vou contar, não pergunte ao Vampeta. Eu tenho que aprontar uma, não, tenho que aprontar uma com ele, vamos bolar alguma coisa. Ele dorme mesmo? Tira umas cochiladinhas, tira. Não, é mentira. Você é maluco dormir no serviço, irmão? É igual a mesma coisa lá em Nazaré, ó, vou te contar um negócio aqui, isso aqui é verdade. Eu lembrei logo da Jovem Pan. E Milton Neves, que você fica inventando essa porra, porque ele tem alguns problemas aí com a emissora aqui. Aquele cabeçudo burro pra caralho. Sabe que ele não sabe nada de bola, né? Tudo no ponto. Tá louco, né? Agora que fim levou, olha o Souza como ele era, como ele tá. Ele não sabe nem onde a gente jogou. Milton, você sabe de bola? Fala a minha carreira do Souza aqui. Não sabe de nada. Sabe nada. E ganha dinheiro com isso. Parabéns, vocês que deram dinheiro pro Milton Neves. Parabéns. Sabe nada. O cara chegou pra mim... O cara falou assim mesmo, Vampeta, pô, a gente ficou sabendo no Brasil que o lugar que se joga mais no jogo do bicho, segunda cidade, segundo município do país, é Nazaré das Farinhas. Aí eu falei, como é que é isso? Ele falou, é Nazaré, tem uma cidade em Belém do Pará e segunda em Nazaré. Só que agora o jogo do bicho sai na maquininha, olha só como é a evolução. E é na pule, né? Sua mãe já mandou você fazer, você já fez no pule. Pega a pule aqui, guarda, nós nordestinos, guarda. Minha avó pegava uma vela então, no fundo do caneco assim, aí botava assim, aí se, tipo, ela via que desenho que era, falava, tá parecido com o macaco, joga no macaco. Macaco, então. E é isso, só que agora, a gente quer fazer uma matéria, isso lá, a Pripim, onde você trabalhava. A gente quer fazer uma matéria, só que o jogo do bicho é com travessão, né? Então é o seguinte, a gente quer chegar lá na cidade pra fazer a matéria, a gente quer que o pessoal libere pra não achar que tá fazendo uma matéria pra querer foder o jogo do bicho. É uma matéria que o jogo do bicho tá sendo... tá indo na evolução e os clientes estão putos. Os clientes querem a... é a pulizinha. Não quer que saia igual a passar cartão de crédito e sair. A maquineta, né? Pode dizer que não. Eu não vou estar lá, mas aí liguei pro pessoal da cidade, um amigo meu e tal. E falei, recebe o pessoal aí e tal. Fala com o pessoal que banca a parada toda, que não é. Pode trazer, pode vir. Aí os caras falaram, vem cá, você tem alguma história engraçada com o jogo do bicho? Eu digo, não, eu lembro que minha avó mandava fazer, o cigarro era sem filtro, fumava Continental, Arizona, tomava um milombezinho, minha véia, aquele boção, aqueles vestidos de frozinha, um que boção, loucura, né? É nossa nordestina, né? Aí o cara falou assim, aí meu amigo, Paco, assim mesmo, recuperação aí, Paco chega e fala assim, eu tenho uma história engraçada com o jogo do bicho. O cara mais rico da região lá onde a gente mora, Depois de você. Foi seu engino que eu tô vendo como a desgraça. Depois de você. Eu vou acertar aí uma transmissão. Eu vou acertar. Calma, um pouquinho de paciência, cara. Ele é o dono do cinema da cidade. Lá tem lá, calma aí, ó, pessoal. Tomara que chegue esse vídeo lá. Depois de você. Eu vou acertar, porra, aí. Calma, gente. Eu vou pagar o material de construção. Depois de você, o maior magnata da cidade, vai. É de 5 vezes, eu só paguei uma, falta 4. Calma. Vai. Tô fazendo a propaganda aqui. Calma, eu vou embora aí. Eu vou acertar a parada. Aí. Que loucura, cara. O cara falou assim, ó, pro seu Gino. O cara mora numa cidade de segurança, né? Porra, os segurança dele tudo, aí tá o vigia. Aí o seu Gino sai 7 horas da manhã pra trabalhar. Aí o vigia fala pra ele assim, seu Gino,
essa noite eu sonhei com o senhor. Dá o quê no jogo do bicho? Ele falou, da rua, seu vagabundo. Você tá dormindo no serviço. É a tua história. Só que você não foi demitido. Não, vou dormir na rádio. Você é maluco. Os caras aquela coisa daquele cabeçudo que é contra nós, que a gente tá arrebentando de audiência. Ele trabalha com o Souza lá. Vocês estão voando, Neto, hein? O Neto tá. Neto, Renato, vamos aí. Esse cabeçudo aí é ruim e ganhou dinheiro com isso. Vocês estão voando. Tá gostando, moleque? Gostando. E ele que me tão trouxe, voando. A primeira vez que eu vim no Leves foi ele que me trouxe. Milton, te amo. Ô, escuta aqui. Outro time que você jogou com vários medalhões foi o Fluminense, foi, né? Foi, foi o Fluminense. Que você falou, o Fluminense hoje, o Atlético, aquele Fluminense. Também, muito bom, era Deco, muito, né? Dinheiro. Deco, Thiago Neves. Fred, você pegou ainda? Fred, Conca. Sheik, Conca. Olha isso. Souza, Deco, Conca, Fred, Thiago Neves. Eu fui no aniversário do Deco, você lembra? Você ainda tava... Tava lá, pô. E aquele time também era resenha, né? Resenha o pra Fred, caramba. Naquela época, passava um trator no Rio de Janeiro, filho. É. Cara, isso. Eu digo assim, ó, no Rio, velho, é tudo diferente. Você jogou no Rio, você sabe. Tem melhor lugar do mundo, vamos buscar. Ele fala isso. Cara, não tem, velho. Não tem lugar melhor do mundo que jogar bola no Rio, porra. O Rio, você der um chute certo, você faz novela da Globo, velho. Essa é a verdade. Eu vi o Fred fazer. Verdade. Se eu não me engano, foi Malhação. Ele fez, o Fred Ronaldinho Gaúcho fez novela, cara. Então, no Rio, é absurdo. Eu passei no Flamengo, os caras queriam fazer que eu fizesse filme com o Márcio Imperato e Kid Bengala. Irmão, pelo amor de Deus, cara, que é isso? O Rio é foda mesmo, vai de cada personagem. Quem? E aí, você amarelou? Irmão, o Kid ia me pegar pra ir à produção? O Kid ia me pegar? Você amarelou pra fazer o filme? O estado Fluminense, Fred, Ronaldinho, tudo bonito. Eu só queria botar com o Márcio Imperato e o Kid Bengala. Um beijo pros dois. Ô, amo você. Eu chegava cheio de areia, pô, pra treinar, pô. Eu shake, pô. Da praia, da direto. Da praia, direto. A gente ia pra... Tava pingando, pai? Você é louco, com força. A Unimed, força, a Unimed, tá louco. Puta que pariu. Com força, mas depois deu um BO da porra também. Eu peguei o Flamengo na época ruim, o Fluminense sem dinheiro. Ali foi onde você fez a carreira de dinheiro, foi? Eu ganhei dinheiro ali, pô. Que a Unimed ali pagava muito dinheiro. Cara, era... Quando chega no São Paulo, vem ele, o Adriano e o Rico. Rico do, da Portuguesa Santista. Pô, a gente voltava... Só pra você ter ideia, irmão. Olha o naipe que era do Fluminense, tá? A gente ia jogar em... Fala um lugar distante do Rio que dava pra jogar, é... Resende. Resende. Volta Redonda. Isso, Resende. Volta Redonda a gente ainda ia de ônibus. A gente ia de ônibus pro lugar, Resende, voltava de avião, velho. Fred ligava, ó. E aí, vamos fazer... No Rio, no Campeonato Carioca? Carioca. Como é que a gente... Vou ligar pra um cara que tem um jatinho aí, cada um dá R$100... E vamos de volta. Eu dou o resto e vamos voltar de jatinho. Ele ligava, ó, tal hora o jatinho vai estar... Vários jogos a gente voltava no Campeonato Carioca, não era todo mundo, né? Era quem era os parceiros dele ali. A gente voltava de avião, pô. O Fred mandava. A gente tinha um cartão. O Fred mandava no Rio na época. A pior, claro, né? Fez um mal danado pra mim, né? Mangaratiba. Né, aquele lugar ali fez um mal pra caramba pra mim, porque eu conheci o Sheik. Fui na casa dele. Foi lá que eu dei a volta de barco, que fui completar o tanque dele. Eu gastei R$7.000. Eu não sabia, eu achei que era igual tanque de carro. Não, mas você tava ganhando muito, né? Não, mas tudo também. Bem, mas 7 pau pra poder completar não adianta, pô. 7 mil eu compro uma canoa na minha cidade, saio remando, pô, tá louco? Você sabe uma coisa do Souza que poucas pessoas sabem, que Souza é um dos maiores jogadores de videogame. De videogame do país? Eu gosto. Não, mas calma aí, melhores do país mesmo, de competição? É. Levado o campeão brasileiro, a Plim Plim, que você trabalhava, foi fazer uma matéria com o Souza e levou o campeão brasileiro. O Souza meteu a goleada. Você ganhou? Eu ganhei, eu jogava muito na época, né? Olha o tempo, ainda é leve. Então eu bati no campeão... Aí, no campeão. O homem aqui já usava. No campeão, no tá campeão brasileiro, bicampeão brasileiro nós. De ainda é leve. Eles levaram o cara lá e sem eu saber, o cara chegou... com a iluminação, e aí eu tava falando com o repórter, sem eles me contar nada, o repórter falou, ó, joga uma com ele. E eu jogando com o cara, fazia gol e tirava a onda do cara, e a matéria só saía se ele ganhasse de mim. Aí jogamos quatro partidas, aí eu ganhei 3 e ele ganhou a última. Quando ganhou a última, pô, e eu fiquei com a maior vergonha, porque eu tirava a onda do cara pra caramba. Eu falava, sem cara, saber, é, sem eu saber de nada, entendeu? O cara falou, ó, isso aqui é o bicampeão brasileiro, tal, de ainda é leve. Aí... Foi dar uma voltinha em Mangaratiba,
7 mil só de gasolina. 7 mil só de gasolina, mais 1.800 de comida. E eu levei ainda um preparador físico que era meu amigo. Viu como é bom ser amigo duro? Sempre quando eu saí com o Sheik, eu não paguei nada. Não, o marinheiro me arrebentou. O marinheiro falou, cara, o Sheik tava aqui no Corinthians, né? Vamos dar uma volta de barco, pô. Falei, pô, mas o barco não é meu, pô. Já passei por isso também. Aí ele falou, não, vou falar com o Sheik. Eu falei, fala, mas, pô, ninguém empresta um barco pro cara, entendeu? Pô, imagina, vou emprestar um barco pra ir pra Zé Ruela. Ronaldo Fenômeno, seu Mário Ronaldo Fenômeno já me emprestou. Ronaldo, te amo, vamos fazer as pazes. Ih, tá pedindo desculpa. Eu quero o barco Chegou de volta. Chegou o momento. Eu quero o barco. O que aconteceu? O que aconteceu? Brigaram. É? Estão meio que se tretando aí na internet. Não, Ronaldo é parceiro. Aí, ó, Ronaldo me emprestou o barco, né? Aí lá, ali é foda mesmo, a Garantiba, Angra. E ali é bom só pra quem tem barco, né, velho? Lancha, né? Aí final do ano é procissão, né? Primeiro Angra, do ano. Angra é só pra quem tem lanche. Ó, primeiro do ano, procissão. Ana Maria Braga, no dela. Eike Batista, do Eike Batista é coisa de outro mundo. Até a coisa é diferente. Era, né? Quebrou, agora quebrou. É, vai. Agora tá de canoa. Nós tá bem, ele tá ruim, vai. Fica aí, trouxa, ele tá... Ai, nessa, eu vi o homem dando entrevista semana, vi a casa do homem, digo, tá ruim pra ele, mas vem pra nós. Uhum. Tá ruim pro Eike Batista, tamo fudido, mas vem pra nós. Porra, aí o Ronaldo me empresta, o nome da lança dele é Dona Sônia, o nome da mãe dele, né? E eu aqui, aí já viu, né, pai? Bermuda branca, camisa branca, ocão em forma. Bermudinha de basquete, aquela bermuda. É, bermuda branca, todo de branco, primeiro do ano, procissão. Como todo mundo, praia do dentista, depois saco do céu. Botinas. Tudo ali. Aí o pessoal tudo, ô Ronaldo! Todo mundo achando que eu falei, que Ronaldo, é o velho Vamp. Eu não ganhei dinheiro, depois ele é emprestado. Fui na arneira, digo, isso aí mesmo que falou. E sabe onde é o posto de gasolina dos barcos? É no meio do mar. É. Lá no, tem lá no pirata ali, não sei o quê, fui abastecer. Acha não, uma lança dessa aí, 3 contos. O senhor já foi mais humilde. Meu irmão, 25 pau. Eu falei, caralho. Ele aumenta carro, tudo. Um ele carro aumenta tudo, o quê? Ele é mentiroso. Um carro mentiroso. Popular. Hã? Um carro popular, 25 pau, comecei e eu digo, como é que a lancha dele é 7 e a tua é 25? Mas a do Ronaldo deve... Não, Ronaldo a do Sheik é grande. A do Sheik é grande. Ah, o Sheik e Ronaldo é todo jogado muito em dinheiro. É Ronaldo Fenômeno, viu, filho? Filho, aí, ó, o Sheik é um dinheiro absurdo, hein? Tá bom. Cuidado, hein? Catar, amigo. É. Cuidado, hein? Aí, ó, eu fiz assim, aí comecei a suar frio, eu falei... Ele falou, ó... Aí eu, quem tem 25 pau aí? Digo, ó, aceita cheque? Aí o cara falou, não, mas se quiser assina aqui, que a gente já sabe que é do Ronaldo, ele tem conta aqui. Aí eu falei, não, deixa o cheque aqui, pode depositar, tem que ligar pra gerente, segura essa porra aí. Segura esse cara aí, você comprou um carro, uma pedra? Não, mas você seguiu o tanque de gasolina. Valeu, Deus, assim. Você deu o tanque, você deu o carro pra alguém de sua família, 25 mil, não, foi gasolina. Munife, também te devo, o canal do posto do Tatuapé. Calma que eu acerto tudo, gente, dia 5. Gente, deve todo mundo. Gostoso. Oh. A coisa mais gostosa de ver é que você tem que trabalhar pra se fuder pra pagar. O cara falou assim pra mim... Munife, segura aí, você aí da Tatuapé, sabe que eu nunca dei cano. Oh. O cara meteu aqui pra mim a 7, aí eu meti pra ele 70. Aí ele balançou a cabeça assim, ó. Aí eu falei, 700. Aí eu falei, pode falar, irmão. Ele falou, 7 mil. Eu falei, o quê? Eu botei assim e falei, misericórdia, que cara, volta de barco é essa, velho? Ó, você sempre vai na aba. Tem sempre carro, vou na aba. Sempre tem, vou na aba. Ó, eu lancha, já andei em barco de lancha e avião é só pra... Não, é só pro stop, aí pô. É tá stop. Louco, pô? Calma aí. Eu sempre vou na aba. Você tava na aba, o barco não era teu. Eu também. Vou jogar com o cara, né? E aí? Mas eu não dei o dinheiro que eu ganhei na bola, não deu pra comprar barco. Deu pra comprar uma canoa lá em Nazaré. Daria. Daria, se você não fosse maluco, daria. Maluco o quê, rapaz? Sempre eu agi correto. O Sheik foi o cara mais maluco que tu já jogou? Foi. Ele é maluquinho, né? Maluquinho demais. E a gente demais. É o mesmo escritório, viu? Eu e ele. Ele é meu irmão, é? O Reinaldo Pita, o Alexandre Martins, um beijo pros dois. Cara, esse cara é sensacional. O Sheik é sensacional. O Sheik fez eu perder muito dinheiro também, né? O Sheik, eu fui colar com ele e foi a pior coisa que eu fiz na minha acompanhar? Vida. Eu acompanhar ele, entendeu? Ali eu vi... Que aquela frase, naquele jargão popular, ele se fez presente na minha vida, que é passarinho que acompanha morcego, dorme de cabeça para baixo. Chega a primeira coisa, quando eu cheguei no Fluminense, ele falou, vou te apresentar uma galera.
bailarina do Faustão para aquela. Cara, irmão. Isso eu sei bem. A primeira pessoa que ele me apresentou, sabe quem foi? Cicarelli. Cicarelli, André Marques. E todo mundo tinha Mini Cooper. Aí ele falou, cara, você precisa comprar um Mini. Você tem que entrar na galera. Dar entrada na galera, no rolê e tal, tal. Eu fui entrando. E o fumo ia só entrando também, entrando. Você comprou o Mini Cooper? Comprei, pô. Infelizmente, o Mini Cooper é duas alegrias. Uma quando compra, uma quando você consegue vender aquela miséria, pô. Bela propaganda aí pra Mini Cooper. Pô, mas é verdade, ninguém quer comprar aquele negócio, você tem que comprar uma pessoa específica, pô, pra comprar aquilo, pô. Pô, você é louco. Eu digo, ó, se eu comprar um anão na fase que eu tô, ele cresce. Sabe por quê? Antigamente a gente perdia dinheiro com carro. Hoje, se você comprou um carro no passado, se você for vender hoje... Você vende mais caro. Você vende mais caro, pô. A gente nasceu na época errada, Vamp. Aí conheceu a galera, comprou Mini Cooper. Global. Mini Cooper, global, aí no meio... Pá, cara, show do Exalta Samba. Eu tava no palco, quase tava pegando o microfone da boca do Pericão pra cantar. E o fumo entrando, né? Porque você entra nesse meio aí, é caro você manter esse meio aí, viu? Pô, com a mulher do lado assim, o pessoal da Malhação, o pessoal da Globo, eu falei, caraca, que é isso? Eu preciso... Tô grandão. Aí você tem que ir, você começa a comprar uma roupa diferente. Você não pode entrar num lugar desse aí com, tipo, com essa roupa assim. Não pode ir, meu porongo, entendeu? Os caras, a gente olha na cara. Aí você já tava com o Louboutin no pé. Louboutin, 7 pau, reais, 12 pau, pô, tá louco. Então tu tava rico mesmo, não, irmão. Rico, não, eu tava ganhando dinheiro, mas tava gastando dinheiro pra caramba. Tive que comprar um apartamento, tipo, na Península. Na Praia época. Da Barra. 5 pau era só o condomínio. Não, sai daqui não. E eu querendo sair, né? Cara, fica aí, meus filhos moram aí, eu sei que me fudendo todinho, São pô. Paulo, você morava no meu aluguel, é, baratinho, só pagava a luz, irmão, do condomínio. 5 mil reais era só o condomínio do apartamento, eu querendo fugir. Não, fica aí, a galera pô. Mora toda aí. Aqui olha, é o ponte, é o ponte. Tu vai ver o café da manhã, e o café da manhã eu chegava com a minha mulher, cara, só aqueles caras bonitão da Globo. Eu falei, chega aí, é sacanagem, pô. Como é que a gente trazia a mulher pra um negócio desse aqui, irmão? Só tem nego bonito, pô. A gente sai daqui, a mulher olha pra gente e fala... Mas tu tava casado ainda? Tava casado, aí pô. Aí que é burro mesmo. Entra nessa galera, gasta dinheiro e pra nada, mano. Irmão... Tava tá falando, ainda tem, bota a nega velha na roda com um monte de homem bonito. É, pô, tá louco? Aí eu fui pra vala, pô. Vala, foi vala. Raul vala. Não tinha como não separar, não, pô. Ou depois seja, você sai do glamour daquele... O shake te quebrou e te ferrou. Tirou a mulher. Olha... Foi um cara sensacional, mas aqui, ó, eu quero ele distante de mim, eu não quero o ciclo de amizade dele, pelo amor de Deus. Fica na sua, fica lá em Mangaratiba. Ele que me levou... Neymar mora lá também, né? Irmão, ele me levou na casa dele. Eu já fui. Já é bizarro, foi? É bizarro. Quadra de tênis, de futebol, de Neymar futebol. Não, é vizinho, ó, escuta, ó. Pista de dança. Ó, ele tem uma casa e do lado ele tem um terreno. Na época, 2011, ele falou, eu paguei 7 milhões nesse terreno. Olhei pra ele e falei, quanto? Sem nada, se você olhou assim. Sem não tinha, sabe o que tinha no terreno, irmão? Brinquedo pras crianças. Tu acredita? Aí eu olhei na casa dele. Baratinho, não, baratinho. 7 milhões. Ah, eu falei, quanto custa um terreno desse aqui? Eu já querendo empolgar também, também né? Eu tava na Globo, tô em tudo. Eu já tava em todo lugar. Eu falei, vou comprar uma porra dessa daqui. Falei, já comprei Mini Cooper, já gastei 7 pau no barco. Já me separei. Vou comprar uma porra dessa aqui, velho. Vou pra dentro. Aí quando eu cheguei lá, eu falei, quanto é o terreno? É barato? Nossa, é baratinho, pô. Terreno aqui, isso aí constrói rapidinho. É 7 milhões. Falei, achei quanto? Claro, né, que eu não pipoquei. Eu falei, vou comprar uma porra dessa aqui, mas não tinha dinheiro pra comprar, entendeu? Ele falou, é minha casa. Ele olhou lá embaixo da casa do cara, a casa dele é suspensa, cheia de carpa. Umas carpas assim... É surreal. Surreal o negócio, velho. Tem pista de dança, tem dele, boate. Neymar é coisa de outro mundo lá. Cara, Neymar também é uma garantiba, né? A do Neymar é capuinho, não. Mas é o mesmo condomínio. É o mesmo condomínio. Cara... Eu vim te vir agora, você lembra quando eu acabei de voltar? Entrei na casa dele. Foi. Ô, irmão, o problema é quando você sai da casa dele, entendeu? Quando você sai, a sua mulher deve olhar pra você e falar, pô, casei com um cara errado. Aonde eu fui amarrar meu burro com e esse helicóptero? Cara aqui? Não teve nada de helicóptero não, porque ele adora helicóptero. Não, eu tenho teve medo. Teve uma época que ele só andava de helicóptero. Não, eu tenho medo, isso aí eu tenho medo. Ele poderia ter o que for. Tem um amigo meu que disse que conhece dois tipos de helicóptero. Os que caíram e os que vão cair. Eu não ando nessa porra nem ferrando. Ando nada, pô, tá maluco. Eu não sou desse negócio não, pô. Tem cara que me chama e diz, vamos pular de paraquedas. Eu falei, não, irmão,
Se fosse pra voar, Deus tinha feito com asa. Meu negócio é pé no chão. Dizem que o Deco também é maluquinho, né? O Deco eu conheço, mas não sou tão próximo. Velho, mas falam que o Deco é muito da resenha. Velho, marca todo mundo junto. Velho, é. O Deco eu acho assim, ó. Que o Deco ele tem um contato de todo mundo do planeta. O Deco ele tá ali fumando o cigarro dele e tal. Tomando e você, tomando a cervejinha dele. E você tá aqui, pô. Preciso tirar uns pontos da minha carteira, pô. Aí ele disse, pô, eu conheço, pô. Quem que é? Ô, o cara vai te ligar. Aí dá um outro dia, o cara que tira os pontos da carteira liga pro cara. Aí depois teve um dia que eu tava... Pô, preciso ir... Eu vou pros Estados Unidos, preciso comprar uns dólares. E ele não tá nem no assunto. Aí daqui a pouco ele diz assim... Teu amigo. Pô, eu tenho um amigo, pô. Amanhã ele vai te ligar e o cara te liga. Cara, parceiro, o cara é fenomenal, velho. Fenomenal, ajuda todo mundo. Um ser humano assim, me levou na casa dele. Cara, casa do cara é absurdo. Tem elevador, pô. Você foi em Indaiatuba? Eu subi na escada, ele falou, não, tem elevador, Souza. Não... Aonde? Foi em Indaiatuba, pô. De frente à casa dele, assim, tem um lago. Do outro lado mora o Lima Duarte. Cara, não dá pra colar nesses caras. Não dá. E você tentou? Eu tentei ainda. Eu fui até onde eu pude. Você foi nós dois juntos, você morava no apartamento. Brincava com minha irmã, você não quis a sua. Nossa, a pegada é outra. Era outra, velho. Era outra. Quando eu fui ver que eu tinha que voltar pra minha realidade, eu já tava todo fodido, entendeu? Não teve como voltar. Então, Sheik, eu te amo, mas você no seu lugar, eu no meu, irmão. Foi a melhor fase da tua vida? No Fluminense. De vida. Financeiramente, foi. Não, de foi. Vida, até. Mas curti pra caralho, de alegria. Irmão, eu tava no meio de pessoas que eu nunca tinha visto na minha vida, entendeu? Eu só via pela televisão, tu imagina? Pô, tinha um... Foi aí que tu aprendeu a vestir esse tênis aí? Que não, tá foi aí que eu comecei. Tênis colorido, né? Não. Ele tá todo aí estilosinho. É o Fernando Fernandes. O Fernando que tá fazendo escola. Fernandinho. Um abraço, Fernando, um beijo. Te amo. Mas, assim, foi a melhor fase pra mim, financeira, assim, e onde eu, tipo, aproveitei muito da vida. Conheci, pô, ciclo de amizade era, tipo, Daniel, tu imagina? Daniel Sicarelli, André Marques. André Marques me levou numa casa de carne que tinha lá, pô. Mocotó. Ô, a picanha era R$400. Fala que ama ele também. Tá falando que ama todo mundo hoje. Um beijo pra você. Hoje te amo. É, eu amo todo um beijo. Igual o Maguila. Maguila falava... Pô, ele tem uma casa de carne, pô, na Barra. Eu sei, ele é DJ. Mocotó. É, pô. Mas o Mocotó vai comprar carne, não, o Mocotó. O Mocotó dele deve ser R$1.000 na casa de carne dele. Você é louco, fui fazer um churrasco lá... Deixei 2 contos, uma pasta de picanha. Guardar algum dinheiro dessa época do Rio? Porque foi mini Cooper. Não, quando eu saí... Gasolina de lancha, carne. Quando eu saí de perto do Chega, eu consegui... Juntar. Juntar. Quando eu saí do Fluminense, eu fui pro Cruzeiro. Aí deu um... Eu falei, ainda bem que eu saí de perto do Chega, porque o Chega era isso. O Chega falava, cara, vou numa balada hoje, vou te levar. E você tava na balada, irmão. Tinha uma champanhe lá que eu nunca tinha visto na minha vida, entendeu? E tomava... Eu não sou de beber, né? Ele experimenta esse vinho, olha o gosto de madeira. Eu falei, cara... Gosto de madeira? É, ele fala madeirado. Eu falei, tu acha que eu tô sentindo gosto de madeira nessa desgraça aqui? Madeirada pra gente é outra coisa, né, mano? Pô, olha isso. A gente quer se meter nessa... Nessa turma aí, que não sou forte nem esse, carioca. Carioca do Leblon, Fluminense, não é nada disso. Não é pra gente, Vamp. Nunca foi comigo em parada nenhuma. Pra nós, né, Vamp? O sinal, a esposa dele tá aqui em São Paulo. Tá mesmo. Tá. Então. Claro. Namorada, não é esposa, vamos deixar bem claro. Aí, ó. Namorada. É. Mas o Vamp uma vez quase me pifou, me deixou na cara do gol. Foi. Pegava ninguém, irmão. Pegava, ele conhecia um pessoal da... Quem? Aí a carinha dele. Pesado, ele conhecia... A carinha dele. Ali se a Turiaçu falasse a Caraibas, né? A loja do Gomes. É. Um beijo, Gomes. Agora conta. Quem que ele quase botou na tua fita? Ó, já deu 1h30, vai começar a falar merda, vai dar merda. Quem? Não, vai não, que ele tá tomando suco. Já tem uma... Tá? É 1h30. Olha o medo dele. Ah, já começou o Luizão semana passada. Quem que ele botou na... Ele não tem o que fazer aqui em São Paulo, não quer nem voltar pra ver a mulher, ele quer ficar pro programa em 2 horas. Aí o Flo foi fazer um programa em 2 horas, o... Olha o que tu fala. O meu nome do cara lá, o Monaca se fudeu. Começou a falar merda. O Luizão veio semana passada aqui, ah, não sei o quê, papapá. Pra ele é bom, ele é jornalista, nós ex-atleta. Então, a casa vai ter sua audiência, tudo necessário, nada de querer bater em todo mundo. A gente vai crescendo igual a formiguinha, tá? Vai formiguinha, papá. Esse aqui, se puder, não quer. Ó, os câmeras têm que ir, tem hora extra. Eu vou falar até pra tem hora extra dos caras. É 1h15 de entrevista, sai tudo perfeito, não erramos. Fala, e hoje tem um quadro novo, tem um quadro novo aqui. Qual? Tá aqui no meu bolso. Qual quadro? Quando o diretor falar aqui, ó,
Pra encerrar, eu vou encerrar com o Souza com quadro novo. Tá bom, quadro novo. Agora. Ele nem sabe, deu um ângulo, mas ele não quase sabe. Botou na tua fita. Ele quase Todé também, viu? Ah, lá vem você com o Todé. Que tara é essa no Todé? Todé deu audiência. Fabiane, Fabiane, lembra? Lembra o quê? Ele já escutou já. Já escutei. Ué, então tem que revelar, ué. Vai Fabiana, ficar... tem um monte de Fabiana. Fabiana de Fabiana dos Santos, pronto. Vai ficar de segredinho? Ele não pode falar assim, né? Ele falou já tá da Fabiana. Do, tá na hora do... Tá, ele, já deu uma hora e meia. Ele já falou. Já deu uma hora e meia, podemos... É Fabiana Andrade, não é? É, já foi. Eu não peguei é? Nonato essa semana. Ele já falou já. Tem muita coisa do Nonato? Agora aqui, não, ó. Mas eu não, mas eu não peguei, entendeu? Não peguei. Ele Souza. Quis, ele quis me falar. Ele tentou. Ele tentou, novo. Mas eu, tentou. Eu resisti. Ó, um quadro novo no programa aqui que eu vou fazer hoje. Tem um cara aí que tá desde meio-dia, o cara veio lá de Resende. Que loucura. Tava lá desde o bate-pronto. O cara me deu essa nota aqui pra ajudar a pagar minha pensão, ó. Ó, vou abrir aqui. Tá, e que quadro é esse? Que eu não tô o quadro entendendo. É o seguinte. Ah. O Raul Gil tem um quadro dele de tira o chapéu. Pra quem você daria $100? Olha aí! E pra quem você não daria nem fudendo, mas ele tem que ser do futebol. Que cara criativo, irmão! Oh. Tô aprendendo, andando com vocês. Como é que é o nome do nosso amigo? James. James, é o James. James é... Vem de espetinho, James? Lá em Resende. Ó, o James vende espetinho em Resende. Então o quadro aqui, ó, com R$100, $100 que o James me deu, você vai ter que dizer assim, ó. Você vai dar pra 5 pessoas não. Essa nota aqui. É, pra quem você daria $100? 5 pessoas pra que você daria. E quem você não daria? 5 que você daria e 5 que você não daria. Aumentar, quer te botar é no fogo, eu tô falando. Tudo dele é a mais. Porque ele não quer botar pra cá. Sua mulher tá aí, irmão, vai ver sua mulher. E por quê? Tá. Pra quem eu daria... Porra, ele quer aí, o Denilson já acabou, o Denilson tá no mesmo horário com e nós. Tá... Por quê? Porra. Vai, divulga mesmo a concorrência. Tô... Mas tá perdendo. Pra um só, né? Pra um só, ele quer 5 porque ele não quer voltar pra casa. São 5. Vai esticar cinco? O programa. Âncora, cinco da merda, disse, um só, um como só. Como disse o Todé, eu sou o âncora um que não entende porra nenhuma. Deixa à vontade o Todé que fala. 5 e por quê? E que você não dá 5 também. Ele quer 5 pra aumentar. 5 pessoas, você vai falar. Vai. Cara, é... Eu joguei com muita gente. O Deco é um. Que daria eu... $100 pro Deco. Daria $100 pro Deco. Porra, pro Deco, o Deco não precisa nem de um. Eu daria também pro Veloso. $100 pro Veloso. Pro Veloso. Foi um cara que daria $100 pro Neto também, que foi um cara que tem me ajudado bastante. Claro, você não ia falar do Veloso, você não ia falar do Neto. Deixa ela falar, irmão. Pô, você tá atrapalhando o programa, caralho. Ah, até a direção. Obrigado, eu tô aprendendo com essa porra aqui, eu tô fazendo 7 anos de casa, tô aprendendo. Pro Neto, eu não quero fazer média no programa, não, vou dar pro Cascão também. É, porra, tá irmão. Fica quieto, deixa o cara. Vou dar pro seu Johnny Saad também, que é o presidente da Band. Agora aí. Sem só pra um que não daria, que senão vai dar merda. Se der pra não, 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 não. Não, ó. Você vai falar da bola, 5 que você daria, da bola, cinco que não daria. Da bola, eu ele daria. Falou cinco agora aí, ele da falou bola. Do Deco. Neto e Veloso. Neto, Veloso. Essa de Cascão. Não é da bola, não? Não. Eu daria também pro Rogério. Rogério Ceni. Rogério Ceni. Daria também... Claro que ele... Eu tô dando só pra quem não precisa, entendeu? Mas daria $100 pra eles. Ah, pela amizade. Também. Pra ele invadir, gastar mais. Cara, sangue. E assim, seria... Eu vou falar um que vai representar todo mundo, que foi um cara que... Eu tenho um carinho muito grande, que é o Júnior, o Penta. Que é um amigo nosso. É, que é um cara que me ajudou bastante também. Vai vir aqui na próxima, hein? E por ele vai representar Amoroso, que foi um cara que eu também amo de paixão. Cara, e 5 que eu não daria. Precisa calma cinco, aí, não. Você não vai dar sendo. Cala a boca, amigão. Ele quer. Vai dar merda. Eu adoro esse vai dar merda dele. Uh-huh. Ó, você não daria $100 pro cara que mais te ajudou na vida, irmão? Shake. Não, o Sheik ele tem que me dar, pô. Na verdade, o Sheik tem que fazer um negócio pra quem ele quer. Tem que me dar tudo, ainda mais de $100. Porque o que eu gastei dinheiro com aquela miséria... E 5 que você não daria. Não e daria. Por quê? Aí, ó. Cara, eu não daria $100. Eu não, você sabe que eu não sou de fugir, né, Vamp? Não, tá fugindo gente, por enquanto. Não, não tô fugindo. Não, não tô pensando. Eu não daria pro Leão. Por quê? Né? Cara, foi um cara que me trouxe muito problema quando eu joguei bola, assim. É, e pra ele, eu não daria. Como encontrei-lo depois, e é outra pessoa, mas assim, da época que eu jogava, eu não daria.
Cara, eu sou um cara muito gente boa, eu sempre fiz muita amizade, tá bom, sabe? Tá bom, não, então tá três. Olha lá. Três. Olha aqui, meu amigão. Segura ele, tua quer subir, ele quer subir. Segura a tua. O degrau muito alto. Vai, calma, três. Porra. Três. Cara. Vai dar merda. Me fez isso com o Luizão, era pra falar só do Pedro, aí foi Vinícius Júnior junto, foi Tite. Vai. Vixe, eu não consigo, de verdade. Tá bom, Léo, de verdade. Tá bom, dá uma de 100 dólares aqui. De verdade. Tá bom. Ele não... vai querer te... Não. 100 dólares aí, ó, Leão. Não ganhou. Você vende um quadro aí, Leão. Um beijo, Leão. Nenhum outro. Não, pior que não, cara. Tá bom demais. Um tá bom. Pior não que é Raul Gil, não. Raul Gil tira 5 chapéus. 5, pai. É, muita, muito. Qual é? Não, pro Vamp você não daria. Que eu te provocava lá no período. Souza, falava da tua irmã. Aí, tá vendo que eu falei? Ó, se eu soubesse que ele tinha andado demais com o Sheik, nós dois nunca teve prejuízo. Ô. A gente, tá fazendo, ali, a gente tá fazendo evento hoje. Vem aqui. Vem sair na televisão, pô. Agora que é hora de fazer sucesso. Vem aqui, o filho do Souza. Que louco. Claro. Porra, casinha da Duda, viu? Fica quieto. Filho do Souza aqui, ó. Tá na pista, moleque bonito. Joga, estuda onde? Já acabei o colégio. Já acabou? Caralho, conseguiu formar, então tá bem. Já foi numa paradinha? Já? Pá? Pô. Já? Com jaleco ou sem jaleco? Dá logo o neto pra ele que ele vai ficar feliz. Filho do Souza aí, joga também, né, Souza? Joga. Volta aí, tá na TV. Onde? Agora, me mudei pra São Paulo agora. Ele tá morando comigo, tem uma semana. É? Aí ele tá morando comigo. Pronto, fica aqui, ó, terceira maior metrópole do mundo. Aqui é da hora. Tem até uns carioca que se adaptou aqui, não quer nem que voltar tá pra casa. Na cidade, quer nem irmão. Voltar pra casa. Que tá mandando na cidade. Bora lá, Alagoas, vem de Alagoas? Vem de Alagoas. Oh, tá com nós aí. Pega esse 100 dólares aí, já gasta aí. E ó, já que ele só quer fazer jabazinho com o Souza, puxar o saco do convidado, chama o James aqui, que o cara que deu a nota. Vem cá, James, por favor. Vem, James, que vem de espetinho lá. Aonde? Cadê sua nota? Vê se você trouxe a sua. Tá ali, pô. Pega aí, James. É pra você ele dar 100 dólares, pra mim, 200 reais, irmão. Porque isso aqui ele é teu fã, isso aqui ele é teu fã. É, isso aqui é meu fã. Aí, ó. Só internacional. Aí, Jamie. Jamie trouxe aí, ó. Olha 200 aí, ó. Aqui, ó. Ó, e aqui vai render. Vai o meu já vai. O dele vai render, que aqui é ruim de pagar as coisas. Caraca, eu sou o único. Ele anda, ele paga tudo pra todo mundo. Fala, meu, você não vai pagar. Toma. Ele é assim. Quando ele sai, ele se acha. Acabou a bateria. Ó, um prazer ter você, Souza. Dá seu site, fala qualquer coisa aí, irmão, de verdade. Obrigado demais. Obrigado você. Muito maneira a resenha. Obrigado. Vai me carregar no futebol aí amanhã. Vai lá pro União dos Operários. Lá no União dos Operários, lá no... Na Vila Maria. Não, é no Beach, o espaço do Flávio lá, o futebol do Flávio. Ah, é lá na Vila Maria. É o futebol lá do União dos Operários. Olha, você nem tem boa vontade pra ajudar teus amigos. É lá, no Flavinho, tá dentro do clube. Lá do futebol, Flávio lá, tá lá dentro, Flávio. E a gente vai... Beach Soccer, sei lá, alguma coisa assim, né? É, Beach alguma coisa. Mas é dentro do operário. E aí, beach então, operário. Agora vai ter que virar um quadro esse dólar aí, hein? Você guarda isso. É meio, a produção. É, você guarda isso, irmão. Ah, você se não perder a boca, fica você que vai ter que trazer, viu? Agora, você que tem medinho dos teus amigos falarem besteira, deixa que eu faça o quadro. O diretor... Ele é assim. Uhum. Ele faz a pergunta. Você nem sabia, viu? Eu criei pra você uma parada que você criou, foi maneiro. Que aqui improviso é... Você virou um cara da TV. Caraca, velho. E aí, quando os caras começam a falar, ele quer interromper. Ele, não, o cara já tá acabou, falando... irmão, estamos no Lelis tá da Bela Sintra, vamos quer. Ó, Lelis Bela Sintra. Não vai ficar mais duas horas conversando. A gente quer agradecer pra todo mundo, Lelis Bela Sintra, melhor tratoria de São Paulo. Souza comeu lulinha, comeu brusqueta, tudo da melhor qualidade. Galera, agora toda segunda-feira, a partir de 7h30 da noite, são os reis da resenha. Eu e essa figura entrevistando algum personagem, hoje foi o Souza. Então, toda segunda-feira, a partir de 7h30, a gente conta com a sua audiência ao vivo aqui com a gente. Tamo junto e domingo, na TV Jovem Pan, os melhores trechos, irmão. Obrigado, viu, irmão? Obrigado. Por mim, eu ficava mais tempo, mas ele tem preguiça de trabalhar. Peço desculpas até pra Jovem Pan, mas ele tá com preguiça. Porra, nenhuma, porque eu duas horas dando prejuízo pra Pan. Olha aí pra todo mundo aí, ó. Valeu, rapaziada. Deixa o seu like, se inscreva no canal e um abraço. Boa noite pra todo mundo.